動セッター力登山射球派よかろう。ほざけ。俺のコスモよ。戦士たちは必ず現れる。彼らはアテナの戦闘と呼ばれる。涙よりも優しい歌を、悲しみよりそのぬくもりを。地球にくるくる変わる時間、世界の果てに愛を喜びの先に夢を。よかろう。ほざけ。俺のコスモよ。傷ついた。
望の戦士たちは必ず現れる。彼らはアテナの戦闘と呼ばれる。涙よりも優しい歌を、悲しみよりそのぬくもりを。地球にくるくる変わる時間、世界の果てに愛を喜びの先に夢を。ほざけ！
よかろう。ほざけ。俺のコスモよ。
Salve, salve, rapaziada! Dan aqui na área mais uma vez para fazer a transição para vocês aí do Mundial Jamir Galactic Championship. Tô aqui com ele, com o brabo. Fala aí, Severa. Salve, seus maravilhosos! Aqui é o Severo, canal Severo do Brasil. Tamo junto, fazer essa narração filé da Bahia aí. Eu e Dan, vamos que vamos. Vambora! Vamos salve, lá, salve. Senhores. Bom sabadão para vocês aí. Vamos aproveitar. As partidas aí estão prestes a se iniciar. E vamos que vamos, que seja um bom dia para todos nós e que a gente possa se divertir, pessoal. O importante é se divertir, que sejam bons jogos e que vença aí o melhor. Acima deles, né? Tá aí os nossos patrocinadores, Severas. Temos aí o pessoal da Huawei e App Gallery. Temos também aí o apoio da LD Player, cara, emulador aí do jogo. Temos aí a versão nova da LD Player, que tá muito legal. É, inclusive eu jogo no LD Player até hoje, né? Pois é. Antigamente jogava no BlueStacks, mudei pro LD Play, porque o LD Play é mais leve. É, e eles lançaram agora essa versão 9 deles aí, que tá muito legal, né? Roda ali os jogos em alta qualidade. Tá bem bacana, cara. Mandar um salve por enquanto aí, galerinha da live aí, Dan. Tá lá falando lá. Quem tá no YouTube ali, vamos ver. Bruno Barreto, Lucas, Danilo Santoro, Leandro Borges, LR Edvan Júnior, Ari Raposa. Eita, quem mais tá aí? Olá, Eugame, salve Eugame, bora Anderson, bora Alex, bora Harley, salve, salve, salve Francisco, tamo aí, junto, ó. Nós, cara do pinguim, caralho, tô pintando o cabelo, né? Vamos lá, ó. Aqui, Severo, a gente tem o nosso calendário, né, programação, então hoje aí vai ser o torneio supremo, cada um com a sua própria conta, e aí amanhã vai ser o torneio tático, Severo, é isso? Exatamente, hoje cada um... vai mostrar a força da conta, né? Vamos ver se o nosso Dante chega na final, né? A gente é narrador, mas eu tô torcendo pro Dante. É claro. E amanhã ali fica mais pegado, né? Amanhã tem que mostrar a jogabilidade, as contas são iguais, os mesmos cosmos, né? As mesmas velocidades ali. Então amanhã o bicho pega ali, porque as condições são exatamente as mesmas. As comp raiz, aquela Juni, aquele chicote. E aqui os participantes de hoje, né, do Torneio Supremo, a gente tem aí o Dante, né, ETSEC, o Gil, temos aí o Janus Park também,
Daqui a pouco aparece aí outra página pro Severo apresentar pra vocês. Hoje tá bonitinho, ó, pra palavra. Tá filé, hein? É, todo fez aquele bem, negócio, hein? Facial, né? De ficar mais novo, tá bonito. É, rinoplastia. Tá bonito, rapaz. Cara. Só esse bonezinho do Dante aí, rapaz. Dá pra comprar umas skins maneiras, não dá não? Tá brabo, ó. Tá com um V ali, ó. É verdade, customizado, cara. É o homem do Cruzeiro. É. É, caramba. É. Aqui a gente tem o Dante, né, brasileiro, o ETSEC aí, mexicano, o Gil, que é o único representante aí, europeu, né, italiano, e o Janus Park aí, de Porto Rico. 7-1, rapaz. Eita. O time da América Latina sentou o dedo, não? É verdade. E a gente começou esse torneio com 32 participantes de cada região, né, então 32 americanos, 32 europeus, o pessoal foi jogando ali um contra o outro, se eliminando. E para esse top 8 final aqui, sobraram 7, né? 7 jogadores aqui da América. E o Gil é o único europeu aqui representante do outro continente ali. Olha lá, quem tá aqui, Severo, desse lado? Agora a gente tem aí o Tesouros, né? Não sei se a pronúncia vai sair certo, que é da Bahia. O Thomas, um Chaquinho aí. O Vigor Chaka, que a galera tá torcendo muito aí, o argentino. Parece que tem muito Maradona aí. O Vlad Tepes, que é o brasileiro aí, tá com o Shura ali de Sapures. Maluco brabo. Contato. É isso. Aqui a gente tem a DeSorrow. A DeSorrow é a antiga conta da chinesa, né? A VOD ali. Então também mexicano. O Tomás é chileno. O Virgo Chá, que é nosso conterrâneo aqui, nosso vizinho, né? Argentino, nosso hermano. E o Vlad Tepes é o cara que tirou o Fakir daqui, né? Então tá chegando aí, talvez, como a sensação do torneio, cara. Um detalhe, Dan. Essa antiga conta da chinesa, DeSorrow, você que está acompanhando mais afiada aí que eu, ainda tem muitos cornos de velocidade, porque na minha época, lá atrás, né, que a gente curtia muito ver a chinesa jogar, o destaque da conta dela, né, não sei até hoje, não sei se é ela ou se é ele, né, mas o fato que tinha muita velocidade, manteve esse índice de muita velocidade ou... Sim, no auge dela ali, né, uns 2 anos atrás, ela era a conta mais rápida que a gente tinha, é o que tinha mais cosmos. Exatamente. Com 3 velocidades, né, hoje em dia não é mais, então Dante, Fakir, possuem contas mais rápidas, mas ali no critério de desempate, se precisar, ela consegue sair bem na questão da velocidade, sim. E será se vai aparecer, ou se já soube algum relato de alguma conta aqui no nosso servidor América, ou até no europeu com 4 velocidades, ou só no China mesmo que tem? Nós temos, eu já vi, né, aqui no nosso servidor, 2 cosmos com 4 velocidades, mas não são jogadores do GMA. São contas normais. Pessoa eu normais. Já vi 2. E aqui a gente tem o nosso chaveamento, chave, né? Então aqui é a chave do torneio, cara. A gente vai ter aqui o Dante contra o Tomás, aí o Janus Park contra a DeSorrow, e lá do outro lado, Severa, quem que vai enfrentar quem o ali? Vlad Tepes contra o Witch, o Vigo Chaka contra o Gil. O Gil, é isso. Né? A gente vai fazer a cobertura do Dante contra o Tomás, gente. Vocês vão estar acompanhando aqui o Dante contra o Tomás, né? Se der tempo, a gente vai fazer o bem bolado e ver dos outros. Exato. E aí, voltando aqui pra nós. Olha, gente, torneio supremo, cara. Cada um com a sua própria conta. Então, é algo parecido que a gente tá acostumado a ver no nosso GMEL, todos os meses, né? Aqui nessas etapas de quarta de final e semifinal, vai ser melhores de 3. Então, o pessoal tem que montar 2 times ali bem fortes, né? E na grande final ali, os 2 finalistas, aí sim será uma melhor de 5, né? Eu tô me sentindo um pouco malhado perto de você, Dama. Eu sei que você é mais forte que eu. O que tá acontecendo, rapaz? Não sei, né? Acho que eu tô trabalhando muito, né? E comendo pouco, rapaz. Que é isso, cara? Fiz um meio de academia ontem, quero ficar igual o Dante da Bahia, rapaz, fortão. Eu tô parecendo um pouco o John Wick, né, rapaz? De terno, todo de preto aqui, chique. Pior que tá mesmo, né? Acho que botar John Wick do lado, o Dante do outro. Isso. Fica igualzinho. E tô vendo a galeria perguntando aí sobre os códigos, Dante. Tem alguma notícia? Quando é que vai sair? Como é que vai funcionar esses códigos aí? Que então, no site oficial, pessoal, eu vou colocar pra vocês aí no chat do YouTube... Eu vou tentar colocar também no Facebook, no pessoal do Facebook rapidinho, mas dá pra vocês resgatarem lá, fazer a roleta ali do jogo, né, 2 vezes. Tem coisa então, basta muito. Basta vocês...
Nesse link que eu tô mandando pra vocês aí, ali na parte de cima, na direita, tem o botão de compartilhar. Aí é só apertar pra compartilhar ali no Facebook, no próprio aplicativo da GT de vocês ali. Aí já ganha uma chance extra ali de fazer a roletinha. E mais pra baixo, lá no final da tela, tem ali os links das nossas transmissões. Vocês já estão aqui, né? Mas clica lá de novo. Clica ali duas, três vezes que o link, que o link tá bloqueado, não apareceu não. Eita. Eu acho que tá indo sim até. Pra mim não mostrou não. Ah, mostrou não. O Douglas agora, passou ali, ó. Isso. Aí, o moderado Douglas tá acompanhando e mandou. Boa. Obrigado, boa. Douglas. Obrigado pelo apoio. Vamos lá, a gente tá na contagem regressiva e o jogo deve começar a qualquer momento, né? Então a gente vai ver aí Dante contra Tomás. Confronto bem interessante, bem comum aqui que a gente já costuma ver todos os meses aqui no nosso Jamiel, né? Gente, eu não vi de Pandora, mas se o Dante ganhar hoje, eu vou tentar amanhã a videotena. Nossa senhora. Se a GT deixasse, eu ia. Você acredita que um dos Mundial perguntei se eu podia me vestir de Atena? Disseram que não. Não deixaram, né? Se você quiser perguntar hoje, se deixar, eu amanhã vejo. Não, a gente vai negociar agora. Isso aí, a gente pode negociar. A gente pode negociar. Eles não deixam não, gente. Eu acho que eles acham que, sei lá... Vai ser polêmico, né? Eu não teria nenhum problema. Eu ia pintar o cabelo de outra cor, não pintei, porque eu fiquei meio constrangido na academia, né? Eu sou novato lá, eu tenho cabelo rosa ou azul na academia. Não vai dar muito certo, não. E aí, Severa, sem ficar em cima do muro, quem é seu Franco favorito aí? Vamos lá. Dante, pô. Você acha que o Dante leva ali, conta mais forte, né, dos 8 participantes? Você acha que ele tem... Eu não sei exatamente se vai levar, mas eu torço por ele. Eu acho que vai ser muito competitivo. Até tinha perguntado a você mais cedo aqui. Eu acho que vai ser bem difícil, mas é o cara que eu ainda gosto muito de jogar, de ver jogar, cara. Eu admiro muito ele. Então, eu tô torcendo por ele. Não acho que vai ser fácil. Não acho que, por mais que ele seja hoje, né, a conta que tem o maior mix no jogo, isso vai influenciar, como você mesmo tava me explicando aqui, tava falando. Ainda assim, né, eu tô torcendo por ele, mesmo sabendo que não vai ser tão fácil. Eu acho que vai ser bem difícil, bem pegado. Né? Podemos ter surpresa, mas vamos torcer. E você? Eu confesso que eu também não vou ficar em cima do muro, não. Então eu também sou Team Dante, né? E lembrando, pessoal, ano passado o Dante não conseguiu jogar esse torneio aqui supremo. Ele teve problema de conexão e ele não conseguiu jogar nem na primeira rodada, na época ali. Foi a Sector que eliminou ele, né? Então nós não vimos o Dante jogar nesse molde desse Mundial aqui ainda, né? Então eu acho que ele vem até um pouco, talvez com bastante sede aí, de conseguir mostrar, né, se provar ali realmente, é uma das contas mais fortes. Então eu acho que o Dante aí tem tudo pra levar, sem querer zicar, é claro, né? A gente não pode zicar. Deixou de jogar o Jamiel esse mês, né, só pra treinar mais e ficar mais afiado o Mundial, né? No finalzinho ali eu fiquei meio confuso se realmente tinha deixado de jogar ou não. Porque ele deu uma subida, depois recebeu a galinha pulando ali no meio dos peitos, no finalzinho caiu de novo. Mas eu acho que foi estratégia mesmo, né? Foi propósito isso, né? Eu sei que tem. Ele jogou só na sexta-feira, né? A classificatória também é melhor de 3, então seria o mesmo modelo aqui do Mundial, né? Até a parte final, pelo menos, né? Até a parte final. Então ele jogou só na sexta-feira ali e acabou perdendo um jogo ali na reta final, né, da classificatória de sexta-feira, e acabou ficando fora ali do top 32, né? Não sei se ele queria ou não queria classificar, mas acabou ficando de fora aí, mas tá escondendo o jogo, né? Ninguém sabe aí como é que tá o Alone Hades Lost Canvas dele, o pessoal não viu até agora, né? Então pode ser aí que a gente tenha algumas surpresas por parte do Dante nesse Mundial aí de hoje. A galera tá falando que o Dante já contratou a NET. Não, um detalhe é que ele agora só joga pelo celular, porque uma das coisas que ele tava meio zicado era jogar com o emulador e às vezes cair. Aí ele já falou agora que partida oficial... Ó o homem aí vindo. Eita, agora, hein? Vamos lá, tá pessoal. Começando agora, aí o primeiro confronto, cara. Então, Dante aí, Brasil contra Tomás, chileno. Time Artemis de cara? Dan, acho que pode não ter, né, Dan? Eu acho vamos ver. Adrenalina, hein? Pra cima deles, vamos que vamos. Rapaz, e pior que o Tomás colocou a foto do Araia, que é um dos bonecos favoritos do Dante, né? Talvez pra provocar, será?
Cara, é. Pior que é verdade, que ironia. Olha isso. O Dante adora o Araia, cara. Nossa. Olha lá. Dante vê pipoquinha doce. Tá pipocando em cima de você, Daniel? Cuidado aí, hein? Tá nada, sai fora. Vamos lá, esperando aí o jogo começar. Tá em preparação, gente. Dá, deve estar alongando ali, né? Fazendo aquele alongamento final. Tem que ter, né, cara? Tem que ter alongamento. Claro. Você vai pra academia, vai pro ringue, você vai praticar, exato. Você dá umas alongadas. Gente. Com certeza. Senão, né? Se bem que a galera falou agora, um fato curioso, ele mudou o avatar, né, de Chaka pra Hades, né? Foi, porque, é verdade. Você tem ideia? Ele contou, ele falou o motivo? Não, não contou não, cara, não. O próprio Fakir também, esses dias, mudou o nome dele, colocou Fakir do Mal, cara, ali o nome dele, meio a versão Darkness dele, né? Não sei não, cara. E já começou e já perdeu, e que viagem. É isso! Era tapinha contra tapinha. Nossa, mas ganhou na velocidade, provavelmente, né? Aconteceu aqui, Dan. Recebeu a galinha pulando no meio do peito lá e não deu nem pra gente falar. Foi tão rápido que nem a gente conseguiu ver, né? Deu nem pra notar essa placa do avião, rapaz. Não. Mas aqui, os dois abriram com dois times super rápidos, né? E pelo jeito, o Dante ele jogava na frente e o Tomás nem deve ter clicado, né? Nem a gente clicou, Severo. Acho que o Tomás viu a parada vindo, chegou lá e botou. Ué, mas pera aí, Tomás, vamos, né? Deixa o time, deixa rolar, pô. Não deu certo. Pois é. Bom, foi muito rápido. Foi mais rápido que o Sedex, pô. Porra. Agora, eu acho que eu tô com o Dan. Eu não acho que travou nem bugou. Eu acho que realmente o Tomás viu que rápido, a conta, né, do Dante veio mais rápido, né? Que é uma conta. E veio um duelo espelho, sendo que a conta do Dante tem um mix maior. Então, possivelmente, ele clicou em render e acabou. E a gente acabou que não viu nada, gente. Igual vocês aqui. Então, não teve a narração da Bahia. E, é. Dan, você tá onde, Dan? Você ele tá onde? Em Santos, São Paulo, rapaz. Aí. Vambora. Ok. Opa. Segundo jogo. Vambora. 1-0, Dante, senhores. Temos ali, ó. Um gelozinho. Um Camus. Pra tentar segurar. Ele acreditava que ia ser contra um tapinha nessa corpo aí. Pois é, talvez o Tomás tenha perdido tão rápido, né? Nem deve ter tido jogo, na verdade. E o Tomás deve ter tentado esconder as velocidades também ali, porque ele talvez tenha que usar aquele time de novo, né? O Dante ganhou com o time rápido, ele não pode mais repetir, mas o Tomás ainda não, né? Então, de repente, para esconder a estratégia. Exatamente, um dos motivos realmente do Tomás não querer ter jogado, né? É. E aqui, Severa, são dois times bem parecidos, cara. O Tomás veio ali com a nossa famosa retranca, né? Que a gente chama ali carinhosamente de retranca. Então é Odisseu, é o Lune, Serafina, Albafka, Persephone. E aqui o sexto personagem dele acabou trazendo o Thanatos, né? E o Dante aqui também tá com algo bem parecido. Bem parecido. A diferença aí também tem esse Mini Gold, né? Que pode dar um dano alto, mas ainda assim o Thanatos daí acaba sendo superior junto com esse Aldebaran. O Dante trouxe uma Partita, trouxe o Money Gold, um Aldebaran Divino, que tá muito forte, né, desde que saiu o seu reparo. E também ali trouxe um Camus Divino. O Dante não é conhecido por jogar de Camus Divino, não. Trazendo novidade, exclusivo mundial, né? Exclusividade, né? Só que ainda assim o Dante pode sofrer aí sendo muito congelado, né? Ele não tem nada para tirar o gelo, a não ser o próprio Thanatos que sai ali, né, quando estoura. O Money Gold ele pode ligar ali a segunda skill dele e ficar imune também. O Money Gold consegue jogar livre, mas é só o Thanatos, né, quando estourar a sua barra, e o próprio Money Gold. Ah, ligou. Foi o que ele fez, ó. Ficar ali imune. E o dano dele é até alto. Ele é um dos personagens que quando eu fiquei um tempo afastado aí, a GT lançou um dos personagens que eu tive que jogar bastante pra ver o que ele faz. E senti que ele dá muito dano quando fica coletando essas almas, né? O dano dele é baseado, Dan. Confira aí, avisa aí se eu estiver errado. No dano que os aliados oferecem no inimigo, né? Quanto mais dano, mesmo. Mais diminui a vida, né? Mas mesmo. Ele tem ali as... são as esferas ali, né? Que são até as bombas ali de fósforo que ele vai juntando.
E é pelo dano que você vai causando no adversário ali. Então o pessoal vai perdendo vida, você vai acumulando essas bombas de fósforo ali. E quanto mais estiver espalhado no campo, quando ele for soltar a sua skill ali ativa, é melhor, né? E ainda cura também, né? Ele bate e ainda cura o seu time inteiro. Então ele comba muito com o Thanatos e o Aldebaran. Né? Exato. Dois que acaba tirando muita vida. Ó, não deu pra ver ali se o Aldebaran tirou a alma de alguém, né? A câmera aqui, a GT, também não favorece muito pra nossa visão. Eles poderiam jogar essa câmera um pouquinho mais pra cima. Um pouquinho mais pra cima, né? Também ali, de repente, usar uma escadinha ali, alguma coisa. O Tomás até consegue finalizar. É, ele conseguiu finalizar o Aldebaran do Dante. Só que aí, com esse reparo novo do personagem, quem matar ele ali, automaticamente perde a sua alma, né? Então ele vai lá e devolve. Mas acabou agora dando até bom, porque usou o segredo lá do Odisseu, né? Acabou revivendo, acabou curando, deixou todo mundo vivo. Mas ainda assim, eu acredito que o Dante ainda esteja um pouco de vantagem nessa rotação, mesmo sem o Aldebaran. O que você acha agora aí? É, o Camus do Dante, Severo, ele vai ficar naquele ovo de gelo, né, que a gente chama, até o final dessa rodada. E depois o Camus fica um pouco ali, sem muito sentido. Mas eu acho que até o final dessa rodada ali, o Dante tá na vantagem, sim. É, essa partida do Dante aqui vai desviando alguns ataques ali do Tomás, né, vai puxando pra ela própria. É, pode ver que ela até foi congelada aqui agora, né. Mas se o jogo demorar muito, aí a vantagem acaba indo pro Tomás. É, mas agora a gente tem que ver o poder do Mini Gold, né? Eu acho que agora ele estoura, né? Ora, vamos ver. Não causa nada. É, lá tá com muita defesa, né? Porque são os segredos do Odisseu, né? Com as suas resistências. E aí a gente tem o coral da Serafina, aquela bota no chão ali, aumenta bastante a defesa. É. Aí a gente tem o Albafka, que tá jogando ali quietinho, só no ataque básico e reduzindo também o dano. E a gente tem a Perséfone, Severa, que a Perséfone vai reduzindo a vida dos adversários para cada rodada que passa. E aí o Money Gold fica cada vez mais fraco. Então o Dante tá sofrendo um pouco aqui, tá? Eu não sei se ele ganha, não. Vamos ver agora, estourando agora nesse Camus. Olha aí, né? Agora, né? Talvez o poder desse Camus. Olha, causou um bom dano. Causou um bom dano. Faltou pouco para aquele Thanatos morrer. Foi. Nossa. Ele não vai ter energia aqui agora pra usar a sua skill, né? Só tem um de energia, vai ter que dar um ataque básico. Não conseguiu matar. Nossa. É, matou a Persephone só. É, a rainha morreu, mas ainda assim... Situação agora... Ok, matou o Odisseu do Tomás. Oh, o Thanatos. Opa, já... aí, ó. Ô, cameraman, obrigado, meu lindo. Agora sim, tá filé da Bahia, pô. Agora tá bom. melhorou. Show agora, rapaz. Isso. Ó, já vai dar o Beto Carreiro. Vai, a chicotada. Toma. Não causou muito dano, não. Eita, e o Thanatos levou, viu? Ixi, levou. E tava, não tava com a barra cheia, não. A barra tava pequenininha, hein? Olha pois esse dano que deu o Thanatos, rapaz. Nossa senhora. É, e aqui o Tomás, eu acho que o que atrapalhou bastante ele foi ter perdido a Persephone, Severo. Porque ele tava espalhando as sementes ali e ele poderia já tentar estourar ela, né? Só que ela foi embora e não vai conseguir aproveitar essa mecânica do personagem. Nossa senhora. Quase. É, só que vem o do... não matou, isso. Vai encher a vida toda. Se mata, ele garantia, viu? Pois é. O Albafka deu o contra-golpe no Thanatos, não matou de novo. É, mas o Thanatos dele ali joga na frente, se não me engano, o Thanatos. É, mas aqui o Tomás tá na frente, tá, Severo? Aqui tem muita queimadura e tem muito sangramento do time do Dante. Eu acho que não vai conseguir nem jogar. Ó, travou o Albafka. Estourou o Tomás, vai embora todo mundo. Exatamente. Sobrou só o Thanatos. 1-1. 1-1, hein? 1-1. 1-1. Agora. E aí? Eita! Ufa! Caraca! Que isso? Não pode piscar, não, Severa. Rapaz! Nossa. Não pode piscar, não, cara. Quase! Impressionante, velho! Nossa! Que... Pô, Aldebaran, não foi?
Debarando deu uma pisada Deu um susto, deu um susto. Rapaz! E hipnante não, gente. Aqui é como a gente falou antes, é competitivo mesmo. O bicho tá pegando, Exato. tá 1-1, né? Aí agora a gente vai ver aí a conta do Thomas, que eu acho que vem com Artemis. Você acha que dá? Olha, ele tinha mostrado ali naquele jogo que a gente acabou nem assistindo, né? Mas ele mostrou uma estratégia de Artemis com a Pandora Comandante. E a Pandora Comandante ali com o seu. É, você chama de impostor, né? Eu aprendi isso ano passado com você aí. Mas o impostor dela ali, cara, é realmente para jogar contra essas retrancas. Só que o Dante não tá vindo de retranca, a retranca original, né? Com Perséfone. Ele tá com Manigold, com Thanatos, com Camus. Então realmente aqui vai ser uma surpresa. Não sei o que a gente pode esperar para esse último jogo, não. Você acha que ele vem com a, mantém aquela compra ali mesmo? Eu acho que ele já mostrou, Severo. Eu acho que ele deve ter alguma coisa ali engatilhada, porque ele já tem a informação do time do Dante, que também pode mudar, né? Hoje em dia ali, eles têm 12 personagens no Mixer, então eles podem muito bem aqui, montar três times diferentes, mesmo tendo que ganhar só dois, né? Então eles têm essa facilidade. Então é draft, Severo. É realmente a estratégia que encaixar melhor aqui contra o outro vai ter vantagem. É assim que tá funcionando. Lembrando que também, possivelmente, todos eles devem ter três compras mais ou menos ali preparada, porque afinal, gente, vai ser cinco partidas, né? É melhor Exato. de cinco, né? No caso, quem ganhar três leva. Exato. Então, tem ganhado três times. Por isso que talvez ele altere alguma coisinha ali. Você acha que o Dante mete um Caim, uma Persephone ou repete? Olha, Pode eu ser. acho que o Dante não repete todos os personagens e eu acho que o Tomás também não. Eu acho que os dois vão fazer ali de duas a três alterações na formação. Ó, a surpresa aí. Ó. Dante não mudou. E o Tomás mudou. O Tomás não trouxe a Pandora Comandante. O Tomás trouxe um time de Artemis, né? De brilho, mas trouxe com uma mistura de sangramento, Severa. Tem ali o Doku Divino e o Shurasapuri. E esse Alone Hades aí, bonitão. Então, Delícia vai embora, toda. né? Se o Aldebaran olhar pra ele de novo, O problema molhou, dele é deu esse, né? Ele é sorte. muito, muito, muito papel, né? Mas é um dos personagens que saiu agora que eu tô amando, viu? Tô amando, amando, mas amando demais, cara. Ele muda Nossa. bastante, né? O meta do jogo ali tá bem legal. Com essas marcas, né, que ele vai colocando aqui, ó. É muito interessante. É, ele fez aí pra segurar também o próprio Thanatos aí do Dante, né? Dar uma feiada no. Na barra disso, exatamente. Exatamente. Olha aqui essa partita, né? A coruja aqui tá puxando bastante os ataques do Tomás, então isso acaba atrapalhando um pouco ali a estratégia dele, né? Mas o Tomás conseguindo se livrar dessa partita já fica mais interessante. O Dante colocou uma cura, né? Colocou um ricochete também. Lembrando que os caras estão jogando já com o coach da Artemis, né? Ah, com Então, certeza. toda vez que escolhe um, já tá atacando nos do lado ali, né? E tá com o Exatamente. cosmo que fraquece ali, né? Ele trouxe a Elfo de Sangue, né? Pra colocar as marcas de quebra de defesa. E aí, Artemis batendo agora no alvo principal e nos dois adjacentes. Então, pode espalhar ali três marcas para cada vez que ela se mexe, né? Fora, ou no seu próprio turno. O Dante não quis colocar um revive. Será que foi por causa desse Shura de Sapuris que ignora? A estratégia dele foi em cima disso. Pois é, ele colocou o ricochete, né, para, o ricochete, Severo, na verdade, foi mais, não foi nem mais pelo dano, foi para você ativar ali a questão da reflexão. E aí você somado, né, você somando a reflexão do outro seu com a da coruja, o time do Dante aqui pode ficar com muita reflexão de dano. Então ele vai apanhar bastante, mas ele vai devolver bastante esse dano também. Olha, quase, quase, quase ia. Quase ia. Olha, vai ter que fazer aqui um milagre o Tomás para conseguir passar desse time do Dante, cara. Tá muito fechado. Tá muito tanque, né? Olha isso. Sim. Todo mundo agora vida full. Ó, nossa, Nossa, foi já foi. dois. Nem conseguiu jogar. Já foi. É. Rapaz, o Dante Agora é montou uma suquinho pra todo fortaleza, mundo. cara. Né? Vai ter que soltar a skill dele, o carregado, né, de 3 de energia. Exatamente. Tem que matar e matar ou morrer, né?
Ele vai matar e ele vai morrer, com certeza. Porque ele vai tomar muita reflexão de dano. A partida leva ele embora. Mas ele tem que tentar fazer um milagre aqui, né? É a situação nosso amigo Thomas. Lá ele foi, ó. É. Só tinha isso pra fazer pau. Bateu uma, duas. Tá lá, foi embora. É, e o Dante foi... sabendo disso, né? Colocou mais um contragolpe ali, mais um ricochete. Você vai me bater? Tá bom, mas segura a bronca depois. É, dois ao Dante. Ok. Tá aí, ó. Foi fácil? Não foi fácil, né? Não foi fácil. Exatamente, foi. É. Foi pra titãs, não foi nem um pouco fácil, gente. A gente viu aí um espetáculo, realmente, né? A gente não esperava deixar de assistir ali a primeira partida, porque o cara já saiu entregando, mas foi estratégia. Fez parte, né, do show dele, porque ele não queria mostrar possivelmente suas velocidades, né? E acabou a gente vendo duas partidas, mas muito, muito, muito boa, né? Então, parabéns aí, o Dante. E que vem agora. Parabéns pro Tomás também, né? O Tomás bateu de frente, rapaz. Porque o pessoal sempre fala: ah, Dante vai ser 2-0, né? Tem a conta mais forte. Mas não, cara, competiu. É, venceu ali um confronto jogando com um time mais fechado, mais lento, né? Ali mais tanque. É, e ali no terceiro jogo não tinha o que fazer, né? O Dante montou uma verdadeira fortaleza, né? É, e conseguiu se proteger legal ali. E aí, será que se ele viesse com a Pandora ia fazer alguma diferença? Acho que também talvez não, né? Então, o problema é a coruja, porque a coruja fica puxando os ataques que você vai escolhendo. Então, às vezes ali, o Tomás poderia tentar colocar, vai, um outro personagem no lado, um impostor da Pandora, a coruja vai lá e puxa pra ela. Então, esse é o grande problema. Esse é o grande problema. É, gente, agora a gente vai ver se a gente vai conseguir narrar, né, mais algum dos outros jogos. Possivelmente, quando foi muito rápido, há uma grande chance, né, porque os jogos ele acontece simultaneamente. Né? Então há uma probabilidade boa aí de eles colocarem mais algum jogo passando pra gente aqui. A gente não recebeu nenhum feedback com certeza, aí. Então... com certeza. Eu tô de olho aqui no Discord na parte interna. Opa! Gil aí, contra Virgo Chaka, Severa. E a galera aí queria muito ver o Virgo Chaka chutando. Tem muita gente torcendo pelo argentino aí, cara. É, acho que a barbinha dele charmosa aí, ó. Ó. Vamos que vamos. E o Gil aqui, ele é o único europeu, né, do pessoal que tá competindo hoje ali. Então são 7 americanos contra um europeu só. Vamos lá, ó. Olha que interessante, rapaz. Pensei que ia ver o Hypnos ali, mas fui enganado, cara. Nossa senhora. Me enganou, rapaz. Mostrou o Hypnos no início. É. Fui totalmente e aqui a GT viu que o Dante foi muito rápido, né? O jogo colocou pra gente em velocidade 1 agora, cara. Agora dá pra ver tudo, rapaz. Um interessante essa comp extremamente agressiva do Gil. Eu costumo falar, né? Ou você ganha no primeiro turno, pelo menos leva ali uns 3, ou depois perdeu. Você concorda? Que essa comp aqui dele é muito agressiva, cara. É, aqui o pessoal chama carinhosamente, né, de time de motocicleta, né, foi até o próprio Abe lá que inventou esse termo, porque qualquer acidente aqui que acontece acaba sendo fatal, né, então ou você, né, realmente ganha do cara sem deixar o cara jogar, ou ali dá tudo errado e quem perde é você, né, e pode ver que tá causando bastante dano, seu velho. Muito olha só bem, esse Shura do Gil ali. Se livrar desse Caim junto, né, com o Shun e todo o resto, né. Vamos ver se vai. Nossa, olha, tem que matar o Caim. Agora tem que ser o Caim. Não foi. Não matou. Não matou ainda. É, aí... esse é o problema. Esse é o problema. Porque o Shura, ele é o último a jogar, né? Então ele vai ali, acelera o Death Toll com Defteiros, aí mexe ali nas velocidades do adversário, aí abre o campo do Saga Saturis pra, né, amplificar o dano. Aí o Aiolos dá as duas ações pro Shura. O Shura bate duas vezes, mas tem que resolver ali. Se não resolver ali, fica muito complicado. Eu costumo jogar... ah, já foi. Já foi. Ia falar, eu costumo jogar essa comp colocando a Pandora. Né, pra ampliar e amplificar ainda mais o dano. Né? Você coloca ali o impostor e aí... e bate em cima, ou do lado ou em cima dele. E aí é meio que garantido. Principalmente... eu já joguei com alguns contas até competitiva do Jamiel e consegui ganhar desse jeito, né? É a única chance que eu tenho de ganhar por uma conta mais forte.
O meta de hoje em dia, antes, né, Severo? Vai, ano passado, por exemplo, estava muito nessa questão de velocidade. Os times mais rápidos tinham muita vantagem e não tinha muita negociação. Mas hoje em dia, com os personagens que saíram, mais retranca, os próprios né? Cosmos também, a Fuchsia, né, que é um Cosmos central muito defensivo, muito forte. Aí nós tivemos reparo do Caim, aí reparo do Odisseu, aí chegou agora a partida de Coruja com reflexão de dano. Enfim, o Aldebaran. Surgiram Aldebaran de reparo também, com muita resistência e contra-golpe. Então, hoje em dia, o meta virou muito, né? É uma das coisas mais fantásticas que eu acho do jogo, de a cada 3 meses vem uma novidade, seja um personagem, seja um reparo novo. Então, a gente está sempre mudando a estratégia, mudando o cosmo. Uma hora joga lento, uma outra joga rápido, uma hora aposenta o personagem. Aí, o boneco que está aposentado hoje, daqui a 6 meses, volta. Então, tem toda essa loucura. O cosmo que tá chegando. Né? O Cosmo novo que tá chegando, vai fazer muita diferença no meta? Conta pra galerinha. Vai. Tá chegando o Cosmo amarelo aí, pessoal. Se prepara, né? Chegou no servidor chinês aí semana passada. Pra gente, deve chegar daqui umas 3-4 semanas. E é um Cosmo que vai fazer esses times mais defensivos ficarem mais defensivos ainda. Então vai aumentar muito aí as nossas resistências, o nosso HP. Então se preparem, pessoal, se preparem. O que de fato é bom, né, para deixar mais equilibrado, mais competitivo, né? Porque muitas vezes, eu acho que até a torcida, até a galera que curte esse lado competitivo, não quer ver o que aconteceu na primeira partida ali, uma partida muito rápida que acabe logo, que é realmente que tenha uma jogabilidade, né? Então, eu acho interessante, muito inteligente da parte da GT mesmo, trazer mais força pro time mais defensivo. Rapaz, segundo agora. Jogo, Severa. Olha só, cara. Você tá vendo lá do outro lado no Virgo Chaka ali, ó, um personagem rank A? É o Mistzinho, ó. Botou o Largatão, cara. A galerinha tem usado muito ele junto, né? Principalmente com a mãe do tema aí, né? A partida. Com a coruja, exato. Sim. Isso acaba dando um combo muito bom. Só que acabou que o Gil aí, ele veio também com a comp defensiva. Muito defensiva. E aí acaba não dando certo a estratégia do Virgo Chaka, exatamente. Não aproveitando 100%. Faz aquele Onelis aqui usando o Cavatar, né? O Virgo Chaka deve ter feito a leitura, Severa, de falar, caramba, eu acho que o Gil deve ter montado um time mais agressivo, mais ofensivo. E aí eu vou trazer aqui esse Mish junto com a Coruja, né, pra ver se a gente consegue ganhar dele ali só na reflexão de dano. Só que o Gil falou não. Eu também tenho meu time defensivo e a gente vai se defender aqui. Então a proposta de jogo aí bem demorada. Esse jogo aqui vai demorar um pouquinho, bem longo. Lembrando que essa Serafina aí também ela pode decidir muitas vezes um pouco o jogo, né? Congelando todo mundo. Eu passei um pouco de raiva agora voltando a jogar com ela, porque muitas vezes ela congela geral, cara. Dá um certo nervoso. Sim. Um amigo meu fala que tem que banir ela em todo jogo porque não aguenta jogar com ela. Jogar contra ela. Tem o pessoal que amou, né, o personagem, né? Mas tem o pessoal que... É uma relação de amor e ódio, Severa. Tem o pessoal que ama ela, tem o pessoal que odeia com todas as forças, não deixa passar. Até montou, né? Montou ela super forte, gastou bastante livro, mas não aguenta ali esse fator aleatoriedade, né, que ela coloca no jogo. Então, às vezes, quando é uma contra a outra, a do cara tá sempre melhor do que a sua tá sempre de férias, de folga... Então é bem curioso. Olha aquele Thanatos do lado de lá, recebeu bastante dano. E o Virgo Chaka trouxe o Oneiros, né? Então trouxe ali o Deus do Sonho também. Pra colocar aqui algumas marcas no time do Gil. E aí os bonecos que o Oneiros marcar não consegue causar dano, a não ser no próprio Oneiros, né? Então ali é como se fosse um efeito de controle, né? Mas chegou, não tô enxergando, chegou a marcar o Thanatos não, né? Então pegou no Thanatos Não, chegou... aqui tá marcado. Odisseu, tá marcado a Serafina. Odisseu e Serafina. São só duas marcas que ele pode colocar de forma simultânea. Isso. O mais importante seria botar esse Thanatos, se não colocou. Então tem jogo. Que seria o único atacante oficial aqui, né, do time do Gil. O resto ali são mais bonecos mais defensivos. A câmera agora ficou muito boa, viu? A câmera minha aí tá de parabéns. Agora mexe, mas não. Pronto, aí, ó. Agora ficou retinho. Tá show. Eu prefiro de ladinho. Aqui esse Caim do Gil também deixa a estratégia dele muito, muito segura, né? Porque ele nas primeiras rodadas ele vai fazer a questão dos revives, né?
E depois da terceira rodada ele ganha um bônus de velocidade muito alto, ganha 400 de velocidade, e aí ele começa a agir mais como um controle, né? Colocando essas marcas aí, aquelas esferas que ficam em cima do adversário ali pra não deixar eles jogar, né? Fazer o famoso pisca-pisca de Natal. Essa partida, como ela vai demorar, então vai chegar no round, né? Vai, com certeza. Ó, o Gil já usa o seu Shion Sakura. Partida muito rápida e partida muito lenta. É, na verdade o Virgo Chaka já tentou travar aqui a coruja do Virgo Chaka, deve ter desviado o ataque, ó. Ixi, mas tá sofrendo muito. É, o Thanatos do Virgo Chaka tá perdendo muita vida, cara. É a diferença do Odisseu, né? Aqui tem um Odisseu e lá não tem. Então não tem cura. Pra salvar ele, né? Não tem um Odisseu, não tem um Caim, né? Ele veio ali com a Reflect, veio ali com o Camus pra poder revidar, mas a situação dele é complicada. Só exato. O Shion pra botar no escudo e defender não deu jeito, não. Ó, já perdeu o Thanatos, tá quase perdendo o Mist. A salvação dele aí é o Ornerus aí, né? Eu vi na partida, acho que foi do próprio Mundial, acho que foi do Dante Ornerus ou foi no Jamiel. Cara, fazendo ele se transformou, né? Isso, transformou e limpou tudo, cara. Então, ainda tem jogo, viu? Por mais que a gente vê uma partida agora um pouco desequilibrada pra cima do Vigor. Sim. Aquele Ornerus. Eu acho que foi do próprio Vigor Chaga, porque tem uma memória de cu mesmo, né? De dislexia. Aí já veio, né? É, e o Ornerus ali do Virgo tá com as três esferas, né? Então só falta uma. Então ele precisa completar quatro esferas ali. É, pra já... Ó, vai fazer isso agora. Transformar. Agora. Vamos ver. Pau. Ok. É, segurou bastante dano, rapaz, o Gil. Segurou muito dano, cara. Muito nossa dano. Velho. Senhora. Nossa. Olha o HP do Thanatos do Gil, cara. Não morreu pra reflexão da partida. E deve ter um revive ali ainda, né? Fora que... Ah, sim, sim, sim. Porque o Odisseu tá com a vida full, tá com o segredo sim ali ativo. Aquele segredo é o revive. Ó, conseguiu matar a coruja. Se esse Camus tivesse força o suficiente agora aí, né? E tem o Caim também aqui, né? O Caim nem trouxe ninguém de volta ainda. Pode trazer três aliados de volta aí. Então situação tá bem complicado muito, pro Virgo Chaka, sim. Muito complicado. Pode botar sua marca e botar no Ornerus ali, né? Tá já com... É, ó, tentou lá, ali. Dá um nem matou ninguém. Não foi nada. Ninguém. Nada. Nem o próprio Thanatos. Que situação. O Odisseu não conseguiu jogar agora, mas não fez muita diferença. Vai estourar o Thanatos, já não tem mais a coruja lá. Nossa. GG. É. Rapaz. Tá disputado, hein? Um a um aí. Não tem essa de favoritismo, não. Tem essa de mix mais forte, vai ser 2-0, não, porque... É verdade. Se me engano aí, pode me corrigir, o Vigor tem um mix, né? O segundo mix mais forte desse Mundial aqui, né? Primeiro foi o Dante, depois o Vigor. E a gente vê aí dois aí sendo bem disputado, 1-1, né? Exato. E essa partida tem um gostinho a mais, Severa, porque no mês passado, esses dois jogadores se enfrentaram lá no Jamiel Intercontinental, né? No sábado. E o Gil, cara, ganhou de 3-0 do Virgo Chaka. E o pessoal apontava ali o Virgo Chaka como favorito, porque tinha um mixer mais alto, né? Então, tem aqui um fator de... Um sentimento de revanche por parte do Virgo Chaka. Então, por enquanto, aí tá 1-1. Vamos que vamos. Vamos ver agora. A famosa tapinha chegando aí, né? A famosa Artemis. Eu acho que todo time vai jogar com o Artemis, cara. Ainda tô achando isso. Vamos ver se vai ser verdade ou não. Mas é verdade. E aqui, Severo, é até vantajoso pro Virgo Chaka trazer Artemis, porque ele já sabe que o Gil não vai poder usar a coruja, porque a coruja desvia os ataques. E geralmente o pessoal tem esse problema de, às vezes, tem que usar uma reversão da Artemis e tem medo de enfrentar a Partita, porque a Partita vai lá e puxa ali o ataque pra ela e atrapalha toda a estratégia do time adversário. Então pode ser que o Virgo jogue agora de Artemis, sim. E o Gil, ele pode vir talvez com o Camus ali, né? Eu acho que porque o Caim ele não vem mais, então talvez ele pode mais usar. Segurar e tentar explodir. Sobrou o Aldebaran dele, né? Sobrou o Oneiro, sobrou Artemis também, sobrou aquele se ele quiser usar, né? Sobrou Camus.
Tu vê, trouxe Kai. E Vigo repetiu, hein? Sim, Vigo não mudou a formação dele, então não tá jogando de Artemis, no caso. E o Gil trouxe um time bem feijão com arroz, Severo. Um time bem comum, cara. Bonecos ali que a gente joga no nosso dia a dia, nos duelos galácticos, ó. Um combo muito interessante aí agora, que vai ser seu Debaran com esse Afrodite. Porque o Gil lá, ele só tem, querendo ou não, só o escudo pra proteger ele, né? Olha a situação dele lá, o Vigor, só tem o escudo do Xion pra proteger ele. E o Camus vai atrapalhar ele com esse gelinho no pé dele, ó. Então o Gil já foi e já começou a focar nesse Xion, porque ele sabe que ali é uma fonte de proteção, né, do Virgo Chaka. E isso que você falou, né, essa combinação do Aldebaran com o Afrodite, inclusive nessa ordem de jogar, né, o Aldebaran na frente do Afrodite, é muito legal, porque o Aldebaran vai lá, ele tira a alma de alguém do adversário ali, né, pra fora, e logo na sequência já vem o Afrodite com bastante rosa acumulada, e consegue causar um dano maior, tá? O que pode salvar o Vigor, no meu ver, aí é a Coruja. É, né? A Coruja, exato. Vai tentar acertar alguém ali e aí a Coruja puxar pra ela. É a melhor chance dele, mas é RNG, né? E a Serafina tentando congelar ali os alvos principais, né? Mas acho que ela agora vai congelar ainda agora, vai abrir o escudo, né? Vai abrir o campo, né? Vai ter que abrir o coral, sim. Vai ter que abrir o coral. Mas o Gil não tem como se purificar, né? Tem ali o Rachum e tudo mais. Mas, ó, então já colocou duas marcas de gelo, ó, no Kenon e no Xion Sapures. Virgo Chaka marcou o Shun Hades, ok. Pode dar dois turnos pro Keno agora, né? Vamos ver? Tem que limpar esse gelo, na verdade. Vai ter que clicar no próprio Keno e perder a vez. Tem que purificar dois esse turnos. Keno. Também. Porque mesmo ele limpando, pode ser que antes do final ela congele ele de novo, né? Exato. Ok, o Virgo Chaka aplicou a marca no Aldebaran passivamente, né? Então o Aldebaran já não consegue causar muito dano, a não ser no próprio Oneiros, o Virgo Chaka. Então isso é bom pro Virgo. Foi muito bom mesmo, viu? E já usou o Vela. Já escondeu o Oneiros, porque o Oneiros ali do Virgo Chaka é a condição de vitória dele. Ele marcou esse Aldebaran indiretamente, correto? Indiretamente, pelo dano recebido, sim. Então o Afrodite não tá com marca não, né? Não dá pra enxergar direito. Não, tá liberado, não. Tá liberado. É, o Afrodite, ele tem a chance agora com o combo, né? Ele tem essa chance aí, né? Esse combinho dele aí. Purificou o Kenon, tá vendo? Então ele perdeu ali a vez pra purificar o Kenon ali, já que ele já passou a vez do Rachum. Então ele vai querer fazer porque esse Kenon jogue, não tem jeito. E aqui aconteceu o que a gente fala, ó. A Coruja foi lá. Puxou. E puxou, né? Ela puxou. Ó, não. Não vai tirar uma do Thanatos, não. Puxa pra mim. Essa é uma chance que ele tinha de dar certo, né? De funcionar. E olha, o Gil bateu, cara. Mesmo com o Camus do outro lado. O Camus não fez muito, não, viu? É verdade. E a partida, olha a vida dela, da Coruja. Tá com um cheirinho só de vida. Olha aquela vida, rapaz. Nossa senhora. Nossa. Não conseguiu colocar a marca de gelo, pelo que a gente tá vendo aqui. Então o Xion Sapures vai jogar. Mas rapaz, essa o jogo marca tá em aberto, quando tá no 5, não é 100%? Do quê? Quanto a habilidade do Camus tá no 5... Você dá o ataque básico, não é 100%, não? Ah, boa pergunta. Se eu não me engano, a galera do chat podia ajudar. Meu Camus é 3-3-5-5, eu não cheguei ali o ataque básico. Meu também é 3. Meu também falha o ataque básico por causa disso. Entendeu? Eu já pensei em colocar, porque se eu não me engano, eu acho que no 4 é 80% e no 5 seria 100%. Ó, aqui a partida não puxou, né? Então o Gil conseguiu alvejar quem ele queria, né? Usou ali. E o Virgo Chaka foi lá e travou o Shun Hades pra não deixar ele dar duas ações. Vai ter que dar ataque básico. Nossa senhora. Ele poderia usar. Tá bem aberto o jogo, viu, Severa?
mesmo comp e retranca, o jogo ele tá pra ser decidido rápido, né? Sim. Ó, a Coruja liga o duelo no Aldebaran. O Oneiros não se transformou ainda, falta mais um ataque ali. Então falta só na próxima ataque. Rodada. É. Rapaz. Tanatão vai estourar. Matou o touro, o touro vai lá e leva ele junto. Tá, beleza. Você me mata, só que você vai ficar sem alma. Tá congelado o Afrodite. Então o principal dele aqui não vai rolar. Não vai conseguir jogar, sim. Exato. Lá vem a onda da Serafina. Não congelou o Keno, que seria algo bom pro Virgo Chaka. Rapaz. O Keno agora vai bater. Porque o Keno pode ser que leve aquele Thanatos ali, né? E voltando sobre a skin do Camus, a skill do Camus, realmente, a level 5, o cara confirmando, ela realmente é 100%. Só que tem um só fator que tem as resistências, né? É. Nossa, Severo, você falou do Oneiros, olha aí. Olha, ele se transforma. Falei, rapaz. Eita. Keno contra o mundo, mas Keno tá marcado. Se bem que não, ele tá marcado. Já era. Dele. Então tudo bem, né? Não. Só tá marcado ele mesmo. A ilusão não tá marcada, é a ilusão que dá dano, menos mal, né? Mas isso, mesmo assim, isso. Só que ele tá escondido, né? Ainda. Complicada essa situação, viu? Puxou. Que pancada, cara. Puxou, não tem jeito. A Coruja puxou. É o famoso Tafarel, Severa, não tem jeito. Cara. Nossa, agora tá marcado os dois, coitado. Marcou a alma do Keno e marcou o próprio Keno, cara. Como é que faz? Nossa. Ele vai congelar, vai usar o redemoinho, não tem nem o que fazer. Vai jogar aqui um monte de vez. É, aqui é tortura. Aqui é só tortura, não tem jeito. Caramba, cara. Caraca, velho. Aí. 2-1, Virgo Chaka, cara. Se vingou no mês passado, tá certo. É. Acabou argentino, sentando o dedo. Muito bom. Nossa. Ok, Dante passou. Virgo Chaka passou. Deixa eu ver se tem mais algum resultado aqui. Tenha mais tempo de apresentar mais algo aí. Eu não sei se eles estão precisando formar, que a gente pode talvez acompanhar todos os jogos, né? Porque a gente conseguiu transmitir aquele logo do início, né? Foi interessante, hein? É verdade, a gente viu do começo ao fim, né? Sem nenhum tipo de corte, sem nada. Tomara que dê bom, viu? Tomara que dê bom. Vamos que vamos. É europeu. É, tá faltando a gente saber ali os jogos do Vlad Tepes contra o ETSEC e do Janus contra a The Sorrow, né? Que é a antiga chinesa. Então esses dois jogos estão em aberto ainda. Tomara que a gente consiga transmitir. Eu queria ver essa antiga conta da chinesa aí jogando em ação. Eu acho que dá tempo, viu, Severa? Porque são 1h39 ainda, rapaz. Ô, GT, bota mais uma pra gente aí, cara. Vambora. galera quer ver, né? Vamos que vamos. E aqui, um fato curioso, Severa. Com esse resultado do Virgo Chaka, nós já temos o título garantido desse torneio de hoje para alguém do servidor América, né? Porque o único europeu que tinha já foi eliminado. Já foi embora. Então, nosso servidor aí se comprovando ser muito forte, né? O pessoal é bem competitivo. É, o próprio Jamiel aqui da América, ele é muito mais difícil de você se classificar. É, o pessoal joga até sexta-feira, meia-noite e 10, né? Ali no finalzinho. Então, se comprovando isso, né? Em questão de região. Tem mais contas, né? Tem mais contas. Então, o pessoal realmente vai com tudo, cara. Olha, você vai agora. Aí, tomara que seja. Não precisei nem falar em mandarim, cara. Dinheiro lá, bonitão. A GT entende português também, cara. Vambora. Ó, The Sorrow contra Janus Park. Vamos lá. Vamos assistir do início. Pô, curti, hein? Nossa, tá um espetáculo esse ano. Achei muito bom, se organizaram perfeitamente bem, viu? Tá dando pra ver tudo, quase tudo, né? Vamos lá, ó, desde o comecinho, Severa. Show de bola, cara. Pô, parabéns a organização aí, viu? Olha agora. Aqui, espelho os dois. Espelho. Vamos ver quem joga na frente. Ah, aqui o The Sorrow tem uma Sasha, rapaz. A Sasha abriu o plano e acho que puxou todo mundo pra frente, cara.
Ó, o Alone agora jogou. Ainda tem um Alone ali no... que pode diminuir a velocidade de um lá que esteja na frente, né? Que a gente não consegue ver a velocidade daqui. Exato. Né? Ele abriu o campo no Saga, ó, e bateu no Deftou. Ok, então ele tirou a velocidade do Deftou do Janus Park. Jogou com a sua Artemis, ó, abriu o brilho. Se ele tiver realmente aí mais rápido do que o Janus, ele é 1-0. Se conseguir ele atacar, tá pensando bastante aqui agora, né? A gente não tem acesso, pessoal, às velocidades, tá? Então a gente não tem essa informação na tela, a gente tá meio que tentando adivinhar o que vai acontecer, tá? Vocês devem saber já o que tá rolando, talvez, mas a gente não consegue. Ó, se ele usou o véu, Severo, é porque não passou na frente, não. Porque senão ele ia só jogar naturalmente. É, que ele, o Janus lá podia reverter, né? É, então agora o Janus vai conseguir jogar. Isso. É isso aí. Abriu o brilho também. Vê se vai abrir o plano ou se vai reverter alguém. Vai, preferiu reverter. Vai reverter talvez a própria Artemis? É isso aí. Então tirou as duas ações do The Sorrow. O Alone vem na sequência, né? Tá com a capa dele voando ali, ó. Estilo Harry Potter. Ô Dan, a The Sorrow hoje tá com mix maior que a Janus ou não? Não. O Janus ainda assim tem um mixer um pouco maior. E a The Sorrow mudou muito ali de administração, quem cuida da conta, quem joga, então não tem ali, não é geralmente sempre a mesma pessoa, então até por isso ali não Mais consegue piloto, né? Se estabilizar. É. Então tem edições de Jamiel que ela nem consegue classificar, por exemplo, né? Nem entra no top 32, e às vezes classifica e chega bem longe. Então ela tá no momento não de muita regularidade, ó, conseguiu jogar na frente com o Shijima. Mas agora perdeu, o Tesouro perdeu a ação, perdeu os dois turnos, né? Vai mais vai jogar só uma vez. Jogar uma vez só. Vai ter força mesmo se tiver na frente agora aí de finalizar. Ó, não conseguiu matar o Deftou. O Shuya conseguiu, beleza. Só que é aquilo, né? O Janus vai jogar duas vezes, ó. Ele não, abre o seu plano. O Janus não, o Janus consegue jogar. Ele não chegou a reverter? Não, quem reverteu foi o Janus reverteu o The Sorrow, mas não o contrário. Então ele vai bater duas vezes agora. O Janus pode virar esse jogo aqui, Severo, mas vai ter que matar todo mundo. Tá na vez do Shura, se eu não me engano. Ah, foi isso mesmo, foi o Janus que reverteu lá, ele não abriu o plano. Isso, exato. Ele não joga duas vezes não, o Janus não tá jogando duas vezes, porque ele reverteu, ele não usou pra abrir, entendeu? Ele usou o brilho, mas não abriu o plano. Ah, é verdade, ele revertendo perde a vez de jogar, tá certo? Isso. Perfeito, Severo, perfeito. Então nenhum dos dois tá jogando as duas vezes. Nenhum dos dois, só na próxima que a gente vai estar vendo. Tá certo. E ele tirou a Sasha pra não... ficar recebendo o counter, né? A Sasha tem os contragolpes, tem as assistências. A Sasha podia ligar aqui a imunidade, né? A morte ali por duas rodadas. Interessante essa partida, viu? Tá pois igual pra igual. Olha esse dano. Foi a Tem. Nossa! Foi o Sukiyo. Nossa! Mas olha a vida do Shijima como é que tá, rapaz. Ok. É, aqui vai dar Janus, não tem jeito não. É. Cara, muito curioso, olha aí. Muito curioso, velho. Muito curioso porque os dois com essa proposta de times rápidos, mas como as contas são parecidas, as velocidades são parecidas, não aconteceu a situação de só um jogar e o outro ficou tipo, só esperando acabar, né? Eles jogaram meio que com inteligência ali, né? Nenhum dos dois acabou utilizando a tapinha, de fato, né? Atacando duas vezes, tiveram que usar ali o reverter. Cara, foi uma partida de tapinha mesmo, sem tapinha. Estratégica, né? Teve estratégia, não foi só bater e acabou, né? Então, dois times de brilho, né? Que não exige muito raciocínio, mas que exigiu sim, né? Devido às circunstâncias da partida.
Dois planos, é. Acabou recebendo a galinha pulando no meio dos peitos. Vamos pra segunda, né? Agora. Segunda partida, né? Vai repetir 1-0, os dois e agora. Cara. Dois times retranca, né? Que a gente tá acostumando a ver. Sempre na segunda partida, o curioso tá sendo isso. A gente tá acompanhando a segunda partida e tá, geralmente, os dois times vindo com retranca. E eu acho que vai acontecer a mesma coisa. Os dois vão vir com retranca. E aí tem que ver a leitura. Alguém vai querer trazer o Camus, se os dois vão jogar de coruja ou não. É, Caim pode aparecer ou pode não aparecer. É, a Pandora pra counterar isso seria mais difícil. Coruja apareceu tanto na partida que a gente viu do Dante lá, né? Isso. E na partida... A Coruja, ela tá... Rapaz, que personagem, viu, velho? Que personagem, viu? Nossa. Ela é chata. Ela é bem chata. E ela faz isso sem precisar se mexer, né? É, assim, é automático, é passivo, né? Então, só dela estar lá, ela já faz isso. Então, é bem forte. Uma dúvida minha, Dan. É, não sei se já tá assim. Não sei se eles... Né, que aumentou o mix, né? Pra 12. Lá no chinês, já tá 16? Já subiu mais? 15? Disse não, 15. Ah, né? não. Ainda são 12 personagens. Ainda tá... Nessa parte tá igual. É, um fator que... Eu não sou muito a favor do mix. Eu acho que o mix não deveria existir. Mas já que existe, eu acho que quanto mais a GT aumentar a gama de colocar personagem lá, por mais que fique mais difícil pro Fit to Play, mas eu acho que a gente vê variedade maior em campeonatos. Porque tem mais gente. Abre. Olha, mais... veio... O The Sorrow repetiu o time, cara. Mesmo sabendo que ia enfrentar uma retranca. Ok. Deixou lá. Deixou tapinha. E tá bom, hein? Mesmo com o Odebaran ali, com o Shun, eu acho que tá valendo aí, viu? Eu acho que dessa vez tá todo mundo na frente, viu? É, não tem Caim, não tem Odisseu do outro lado, então não tem muita resistência assim. Seria só o Shion Sapuris, o Aldebaran e as curas do Hashun, né? Do Shun Hades. Aqui tá nas mãos, talvez, do Shura. Esse Shura vai ter que arrebentar o time de lá, Severa. Literalmente. E senão eu acho fica que é muito complicado. Um Thanatos e Afrodite. Nessa ordem aí. Ou você acha que o Ornerus vai também no início? Então, tem que ver os contragolpes do Aldebaran, aqui agora, do Janus. Então, é quatro isso atacantes pode lá, viu? É, ela. Ó, debuffou o Hashun. O Aldebaran marcou a Sasha, não tem problema nenhum. Os contragolpes foram na Sasha. Falta mais um. Nossa, foram quatro. Tá viva, mas tá perigoso. Põe em cima do Shun. Vai querer realmente tirar o Shun. O Shun vai de base. Caramba. Aqui esse Alone vai travar o Thanatos lá do Janus Park. Então não vai estourar essa barra dele com muita facilidade, né? Então talvez ele vá partir pro Afrodite. E deixa o Thanatos quieto. Foi exatamente. Começou a marcar isso. O Afrodite, né? Aí voltou pro Shun Hades com o Suikyo, que vai jogar mais vezes, né? Tem que ver agora se ele bate em outro pra morrer, tipo, junto, ou se ele vai matar o Shun e deixar as curas ali aparecerem de novo, né? Acho que vai pro Afrodite e rezar pro Afrodite não morrer. Torcer. Complicado o jogo, tá? Tá bem complicado. Porque, querendo ou não, o tapinha, ele é muito sensível, né? Se ele, a partida dura muito, o tapinha fica fraco. Sim. Com né? Tapinha é uma compra feita pra você ganhar no primeiro turno. É, foi direto no chão mesmo. Foi direto, não quis arriscar, não. O problema é agora, ó. Tá com um cara que não vai levar esse Afrodite, hein? Vai ter que usar o véu agora, Severo. Ele tem que se esconder de alguma forma, cara. Porque é a última jogada do Shura. Ele tá com o Cosmo ligado ainda. O Thanatos não desligou o Cosmo dele. Isso é bom, né? Pro The Sorrow. Ó, escondeu o Suikyo. Então ele entendeu que o Suikyo vai ser talvez a condição de vitória dele. Só se que não agora. É, então. Vai ganhar muita rosa e vai vir babando, né? Tem que levar esse falta... Ixi. Não levou. Não deu dois ataques o Shura, hein? Não abriu. Tem mais uma vez, não tem? Não, já foi. Não, já foi, né? É o Oneiros agora. É o Oneiros, é. Nossa senhora. Não, é o Shion Sapuris ainda. Tá no primeiro personagem do Janus ainda. É, tá lá de lado. É que a minha câmera tá bem na frente da linha de personagem, cara. Não dá nem pra ver quem é. Dá pra ver só a peninha do cabelo ali, cara. Só o topete. A gente não tem acesso a...
Muito complicado, pessoal. Muito complicado. Muito complicado. É. Complicadíssimo esse Afrodite. Pois nossa, é. Esse Afrodite da... Não, vai vir babando, porque e ele não morre, né? Porque não tem sangramento lá, não tem nada que faça ele perder essa vida. Então ele vai jogar. Nossa, e o Janus com bastante energia, cara. Nossa, olha o menino vindo agora. Eita, rapaz. Fica dor de pé, hein? De 6 vai 4, hein? É minhas apostas, hein? Usou o véu também, ok. Apanhou. Vamos ver. Nossa. Sobrou só 2. Ele dormiu, né? Porque ele acabou matando a Artemis, mas, cara, não dá, né? Já foi. Não dá, velho. Nossa, ainda veio aqui, ó. Vai, olha. É que vai morrer pro próprio escudo, né? Tem muita proteção lá, ó. Ele bate. Aí perde a vida por causa do Aldebaran, né? Perde ali a sua alma. Olha lá. Nossa. Olha, 2-0 Janus Park, cara. Primeira partida do dia aí que a gente tem aí um zero, né? É verdade. Realmente. É verdade, cara. Nossa. Ok. Então nós temos aí classificado, Severa. Temos o Dante. O Dante vai enfrentar o Janus Park, inclusive, de acordo com o chaveamento ali. Então esse vai ser o confronto da semifinal. Ficou Dante a gente ficar... Ficou faltando a gente saber quem ganhou ali do ETSEC contra o Vlad Tepes, cara. O Vlad Tepes é brasileiro. Eu acredito que a gente vai tá acompanhando, viu? Eu acho que vem. Será que dá tempo, cara? Eu acho que pela estrutura que eles montaram, a gente deve ver todas as partidas hoje. Eu acho que a GT aí, cara, tá acertando. Seria muito legal. Acertou, miserável. Seria muito legal, cara. Ela, ó. Nossa, velho, que delícia, velho. Nossa. É, será se tem alguém naqueles placar lá, naquelas apostas que fizeram com a saída do Faki, que ainda tá vivo pra ganhar aquela bolada lá, se não me engano era 400? Eu acho que não, Severa. Sendo bem sincero, eu acho que essas apostas aí, com a eliminação muito precoce do Faki, né, porque ele não entrou nem no top 8, cara, então isso foi muito prejudicial, né, então acho que com relação às apostas ali... É, tá bem complicado, né? Rapaz. Vamos ver se dá tempo de colocar, porque daqui a 6 minutos já começa as semifinais, né, Severo? Então pode ser que eles coloquem pra gente aí, talvez, só o resultado de quem ganhou, né? Ah, lá, vamos... Será? Ó, já colocaram, Severo. Vlad Tepes ganhou do ETSEC de 2-0, cara. Passou. Rapaz. A carreta, igual o Janus, viu? Igual de anos. E de todos os participantes, Severa, que sobraram até agora, desses 8 finalistas, ele tem a conta mais fraca a nível de mixer. Ele é o azarão, né? Então ele já veio motivado por ter tirado aqui o Fakir, que o Fakir até, inclusive, né, um fato curioso, o Fakir tem um pouquinho mais de mixer do que o Dante hoje, né, nos dias de hoje. É uma diferença bem simbólica, mas existe, né? É ali 4, 5 de perfuração a mais, eles têm quase 2 mil de perfuração, né? Então veio ganhando do Fakir de 2-1, né? Chegou como azarão, só que, cara, pegou o ETSEC, que é um cara bem tradicional, né, em Jamiel, é um cara que chega longe aí com bastante frequência, e não quis nem saber, cara, 2-0 Vlad Tepes, e agora vai enfrentar o Virgo Chaka, velho. Será se podemos ter aí um Vlad Tepes contra um Dante? Severa, se tiver uma final brasileira aqui, rapaz, já pensou, cara? Já pensou, pode ser, cara? Né? Tá correndo pra isso, né? Tá correndo pra isso, né? Seria cara, histórico. O cara que ganha, velho, do Faki, pra mim, tem mérito de chegar na final contra o Dante. Né? É como você acabou de falar, a conta do Faki deu um pouquinho melhor do que a conta do Dante. E ele ganhou, né, da conta do Faki. Então... De 2-1 com a sua própria conta, com o seu próprio mixer, enfrentando o Fakir com seu mixer quase 19. O Fakir tem personagens com velocidades astronômicas, né? E mesmo assim o Vlad Tepes foi lá
É, e não é um cara muito tradicional, né? É uma conta Mixer 12 só. Então é uma conta que nem sempre consegue classificar pro Gmail, né? De tão competitivo que é. Então, chegou chegando, cara. Tô gostando de ver. Tô gostando de ver. Imagina, né, rapaz? Um Mix 12 contra um Mix que é 16? Quase 19. Não, quase 19. 18. Opa, é 18, quase 18 alto. 16 é o Vigor, né? Isso, Vigor Chaka Mixer 16, aí o Janus deve ser ali Mixer 15, né? O Gil aí deve ser Mixer 14, né? Aí tem o pessoal que é mais ali, o pessoal que tá mais equilibrado, 12, 13, 11, tem bastante gente nesse nível hoje em dia. E um fato interessante, até diferenciado dele, ele ganhou da conta do Fakir, onde a conta do Fakir também não é só a questão do mix, né? A quantidade de Cosmo diferenciado lá também é gigantesco, cara. Então Sim. Foi totalmente através do que eu costumo falar da galera do Drift. O Draft, né? Draft, Drift. Não, mas é verdade. Hoje em dia, grande parte dos jogos aí são resolvidos na questão do Draft mesmo. Então, são as estratégias elaboradas, né? É, existe um pouco também você tentar meio que adivinhar o que o cara vai jogar, né? Então, como é que o cara vai abrir a sua primeira partida, qual time que ele montou pra depois. Então, tem um pouco disso sim, né? Existe um pouco esse fator de draft, e hoje em dia tem sido muito impactante aí pros jogos de hoje, tá? Eu acho que desfavorece um pouco ele, torcendo até pra ele passar agora de meia final dele contra o Dante, mas o que vai acabar te favorecendo um pouquinho é porque na final é melhor de 5, né? E aí é 3 comp e isso acaba endurecendo as comp um pouco mais, as contas um pouco mais fracas, né? Porque é Sim. mais complicado você ter mais personagem duro, né? Então. É, quando ver. Você joga uma melhor de 3, a conta mais fraca, né? Que tem menos mixer ali, menos força, consegue montar dois times ali com 4, 5, até mesmo um time inteiro dentro do mixer, né? E aí consegue jogar mais de igual para igual. Mas agora, quando você abre para um leque de melhor de 5, né? É onde tem que montar 3 times. Aí nessas horas, um mixer mais alto, ele dá uma diferença boa, né? Tem mais vantagem, um comp mais hardcore, né? Lembrando, gente, também que hoje esse torneio é desse modo, né? Amanhã é o torneio onde é tudo igual, né? Então, Fakir tá jogando amanhã, né? Vocês que estão assistindo e acompanhando a gente aqui hoje, né? Convido também vocês a acompanharem amanhã, que amanhã vai ser um torneio onde esse negócio que a gente está conversando sobre mix, sobre força de conta, não vai existir. Vai ser totalmente jogabilidade da raiz, né? A gente vai ver conta e raiz lá Exato. De tempo, ó. Amanhã é todo mundo no mesmo pé de igualdade, são os mesmos personagens. Vocês vão ver aí muito personagem que a gente tem reparo hoje em dia, que não vai ter nesse modo, porque de fato está desativado, né? As velocidades são padronizadas, vai ter muito cosmo bandinha. Diferente ali, vai ter bandinha sem reparo, ali o faraó sem o cachorrão, enfim. Amanhã é um dia bem legal, bem divertido, e ali a melhor estratégia com certeza vai se dar por melhor, né? Amanhã... Tô ansioso, apesar de que a GT, tomara que próximo ano aí aumente a escala de personagens lá que pode escolher, mas é um modo que eu acho que a gente tem que apoiar cada vez mais, sabe? Tem que apoiar esse modo onde eu não tiro mérito nem reconhecimento da galera que caixa na conta, eu acho que isso ajuda muito a empresa, mas eu acho que tem que apoiar mais o estilo de jogo onde o competitivo é mais de estratégia, sabe? Como amanhã, né? Como vai ser amanhã. Acho que isso aí, acho que toda a comunidade deve apoiar e deve aparecer, gente, porque eu acho que acaba sendo bom. Estava conversando com o Dan, que o Jamiel, né, que é o que a gente tem mais de competitivo todo mês, poderia ser nesse molde, né? As eliminações inicial ali, ser cada um com sua conta, depois que entrasse, né, se as contas fossem tudo igual, né? Acho que isso ia ser... Ia trazer o jogo E aí, outro. De fato, a jogabilidade iria se destacar, né? Não as forças das contas em si. Então, poderia ser algo muito legal. E até esse mesmo torneio nosso aqui, que ele podia acontecer talvez duas vezes por ano, né? E não uma vez Olá. Só. Podia ter de 6 em 6 meses, seria muito legal. E vambora, Severa, semifinal, cara. Dante versus Giannis. Só vamos. Vamos que vamos. Em cima deles. Brasil contra Porto Rico, cara. Agora. Os dois estão sorridentes, né? Na foto aí, Severa. Velho.
A gente fez aquela harmonização, né, que a galera fala, harmonização facial, cara, tá bonito. Harmonização facial. É, tá com o beiço bonito, alinhado, né, cara? Ó. Tudo alinhado, né? Trabalhado. Eu já nos parques também, ó, no parque ali, cara, ó, com a regatinha azul, rapaz. Tá no shape, foca, né? Tá com sombra, né? É. Sei não, cara. Viu? É Costa Rica, né? Dá manja aí da bandeira, rapaz. É Porto Rico, porto-riquenho. Porto Rico, aí, né? É, Costa Rica. Porto Rico. Muita loucura. Vamos ver. Vambora. Primeiro jogo. Ok, opa. Ó, Janus Park, pessoal, tá no time azul e o Dante tá no time vermelho, tá? Então, Janus Park de costas e o Dante de frente. E os dois de time rápido, né? Acredito, acho que os dois devem estar acreditando que o Dante deve estar passando tudo aí, viu? Até mesmo quanto da Sasha lá ter ajudado ainda mais agora, né? Pois é. O Dante trouxe o Shijima, né? O Dante optou por não trazer o Saga Sapuri. Ok. Já abriu o plano, na verdade, na Artemis, mas bateu no Deftou. É, rapaz, já vai começar sentando o dedo. Se aqueles três ali jogar na frente ali, já foi, viu? A vontade de clicar ali, ver a velocidade dos personagens é grande, viu? Clica aí. Não dá. Se eu clicar, vai bugar, velho. Deixa quieto. Eu não tô nem me mexendo aqui, rapaz. Caramba. Ok, agora nossa, o Shijima bateu 117 mil, cara. No bicho! Cara! Nossa senhora! E dei mais uma vez, né? Mas foi só a primeira. Ele vai usar o véu aqui mais por precaução, né? Usou o véu na Sasha. Deve ser porque ele não tá jogando. Ixi, manhã! Matou Artemis. Não tem mais o que fazer, Dó. Não. Não tem nem mana pra dar... Pra usar o Suikyo, sim. Suikyo, aí ele... Curti ele jogando agora, né? Tá jogando mais pelo espetáculo, mas a partir daqui... Sim. Só se o Dante deixar o celular cair. Acho que nem se deixar cair, acho que tá tão automático vence aí, viu? Agora, curioso, o Janus, sabendo, né, da velocidade e força da conta do Dante, ter montado um time rápido, assim, talvez sabendo que não fosse conseguir competir, né? A não ser que esse time aqui dele seja a ideia de enfrentar o outro time do Dante, né? Sem ser esse time rápido dele, então... Cara, mas mesmo assim, até esse time dele contra o time fechado do Dante é difícil, viu? Então, não vai matar todo mundo, né? Esse é o problema. Então talvez tenha até que mudar a estratégia, tem que ver, né, o fator mixer, se sobrou alguma coisa, né, engatilhada ali e tal. Mas aqui foi um verdadeiro atropelo. Até como você acabou de falar, ele perde, né, pro time espelho, que foi o que aconteceu, e o time counter do Tapinha, que possivelmente é o segundo time aí do Dante, ele também possivelmente ia ser muito duro ou perderia. Então realmente a escolha de ele vir com um time rápido... Não foi uma das melhores, não. Eu acho que ele não sei. É estranho. Eu tô seguindo sua linha de raciocínio aí, seguindo o que você falou. Não foi muito bem aproveitado, não, esse time dele, não. Você quer ver algum atributo, Severa, de algum personagem? O Douglas aí tá ajudando a gente na moderação ali. Você tá curioso pra ver algum Cosmo ali? Pessoal do chat aí, cara, da transmissão, quer ver algum personagem específico ali, alguma coisa? A gente pode tentar ver aí. Pô, bom, e eu comento com vocês aqui. De repente vê o quê? O Alone do Dante? É que o Alone do Dante acabou de passar, né? Não vai dar pra ver agora. Talvez só na próxima partida. Quem é que o Dante pode vir? O Aldebaran? Aldebaran? Acho que o Aldebaran é certo ele vir. O Aldebaran e a partida. Vai vir Gelfo de Sangue. Aldebaran e Coruja. Vamos ver se a gente consegue ver, de repente, o Alone dele. Seria legal se a gente conseguisse ver. O Alone do Dante? Pode já usar porque ele não mostrou, né? Ele não jogou o Gemel e ninguém sabe como é que tá, né? Então, a gente talvez aí ver a velocidade que ele escolheu, os cosmos, qual o cosmo central que ele tá usando, que é uma grande dúvida, né? Vamos ver se a gente consegue pegar o Alone.
A gente vai ver depois o aluno na final. Aqui, eu vou pedir passar. Aqui, vamos ver. É. A galera quer ver o OnlyFans do Dante. Eita. Será que tem acesso? Vambora. 1-0, Dante. Olha lá. Ah, e, ó, o Dianos repetiu uma comp que realmente aí vai ser complicadíssima pra ganhar do Dante. Tá vendo? Complicadíssimo. É, aconteceu o que você comentou, né? Foi aqui o que a gente conseguiu, a leitura que a gente fez, né, no caso. Muito complicado, cara. Vamos ver se essa partida vai puxar muito ou não. Olha, já o Camus fazendo o papel dele, né, rapaz? Pois é. Complicadíssimo. E aqui, curioso, velho, eu acho que o Dante, ele manteve a mesma estratégia da outra partida, não foi? Ele usou exatamente esse mesmo time, não foi isso? Foi, acho que foi exatamente Odisseu, igual. Odisseu, Thanatos, Coruja, Manigold. Eu acho que foi isso mesmo, Severo. Foi isso mesmo. É situação complicada pro Dianos, viu? Realmente ele não precisava, não tinha o que ele mudar. Eu acho que no final ele pode ali, né? Vai ter mais tempo pra ele poder agora elaborar, porque na verdade o final... Mas olha isso, cara. Nossa! Vai ser melhor de 5, né? Já foi. Cara, bom. Esse terceiro contragolpe do Aldebaran dele causou 224 mil de dano, você vê. Muito, que deu isso, nem pra anotar a placa do avião. A galinha pulou eu direto no meio do peito, cara. Nossa. Ele até vai conseguir jogar agora um pouco, né? Mas o Alone foi embora. O plano dele até funciona, isso é um fator curioso, tá? Então, aqui o Janus Park, ele abriu o plano do Alone dele. O Alone dele saiu do campo. Mas até ali encerrar as duas rodadas, o plano ele continua ativo, tá? Então, mesmo com ele fora do campo. Então, o Thanatos tá lá, tá mais lento. Pode ver que ele não vai estourar essa barra dele tão fácil. Já estourou ali a primeira vez, mas agora estourou. Mas mesmo assim, é complicadíssima a situação. O próprio Campos, na hora que sair do Dante, eu acho que já vai dar um dano eficiente, né? Vai, exato, exato. Olha, que ele tá batendo sem dó, sem piedade. Tá, ó, tá, ele tá indo pra cima. Olha, as marcas vão se espalhando, então é como se o Alone estivesse no campo ainda, o que é bem curioso, né? Pra não falar outra agora, coisa. Agora, será se ele finaliza também, como se estivesse no campo? Acho que não. Executa, né, sim, executa. Executa? Sim. Uhum. Mesmo sem estar ali, ele é executado. Olha isso. Ó, eu recebi a foto aqui do Aldebaran do Dante. Tá com 170 mil de HP adicional e a perfuração dele de física tá 1927. Quase 2, cara. E quase. Rápido, tá? Com uma velocidade adicional de 450. Nossa. É rápido, é full double speed. Rapaz. É sobre as ordens da velocidade, gente, nenhum mundial a gente já teve acesso. Nunca. É. Ela fica exatamente atrás da minha câmera, pessoal. Então, eu acho que vocês não conseguem ver e a gente muito menos, tá? Então, às vezes fala, caramba, Dan tá perdido no tiroteio, Severa tá viajando, tá na tá na rede dormindo, mas a gente não consegue ver, pessoal. Então, é bem complicado, tá? A gente tá aqui se virando nos 30 também, né? Tenham consciência disso. A gente vê exatamente o que vocês estão vendo mesmo. Exato. Igualzinho, a mesma tela. Com 15 segundos de delay. Ó, o Camus voltou, o retorno do dano. Então ele acumulou bastante dano recebido, né? Mas não chegou a matar ninguém, não. Mas ficou bem na capa do Batman, aquele Keno ali. O Dante tá de Douro, tá, pessoal? É Douro, é a Baroque, a Pérola de Naga e de Cosmo Central tá de Elfo de Sangue. Tá? Uma composição bem tradicional. Complicadíssima a situação do Dianos, viu? Uma escolha ousada contra o Dante, viu? Pois é. Muito ousada, velho. Ele até tá jogando, as marcas estão se aplicando ainda. Conseguiu matar ali o Aldebaran do Dante, ó, mas aí... isso aqui é até bom, tá? Essa estratégia é boa, pessoal. Quando você usa o seu Canon de Gêmeos pra finalizar o Aldebaran do adversário. Porque se você conseguir matar o Aldebaran com o dano da sua sombra do Canon, o Aldebaran tenta tirar a alma de uma sombra, não consegue, e você acaba meio que anulando
essa novidade do reparo do personagem, tá? Então é uma estratégia super válida. Só tem que tomar cuidado se você for matar o Aldebaran com o dano do Kenon e não da sombra dele. Aí nesse caso, acontece até um negócio visualmente bem engraçado. Fica o Kenon com a sombra dele e uma alma do lado, né? Parece uma assombração. Então acontece essas duas possibilidades, né? Depende de quem matou ali o Aldebaran. Rapaz, olha, o Janus tá segurando, tivesse... cara. Se esse Thanatos não tivesse invisível aí, podia ter um rumo diferente, viu? É verdade. O rumo poderia ser outro agora, viu? Você acha que ele bate aí ou ele tira a marca de alguém? Bateu. Olha, bateu. Nossa. Esse pisão do Aldebaran do Dante, cara. 212 mil de dano, velho. É muita coisa, cara. O triste pro Janus aí é que a própria Artemis ali, ela nem vai jogar, né? Não. Talvez a própria Shura... Ele não quis limpar, né? O próprio Shura talvez não jogue. Ele tá salvo pelo escudo ainda, né? Ele conseguiu ali... Ó, não, travou. Não conseguiu colocar o gelinho, não. Nossa senhora. Nossa. É Shura contra o mundo agora. Mas o Thanatos, agora o Thanatos tá dormindo, sim. Mas o olho tá ali. Não vai matar ainda, né? Não. Só que agora, olha. Ixi, o Dante colocou ricochete. Nossa. E aí acabou. Nossa senhora. Foi rápido, hein, o Dan? Foi. 2-0 Dante, cara. Nossa. Dante na final, hein? Dante finalista, pessoal. Lembrando, né? Ano passado ele não conseguiu se conectar ali nesse modo, né? Então acabou sendo eliminado logo no top 8, né? Nas quartas de final. Então ele não tinha jogado nesse modelo aqui de Mundial ainda, né? De torneio galáctico aqui do Jamiel. E ganhou do Tomás 2-1, né? Um jogo controlado, mas não muito fácil assim. Mas agora, contra o Janus, eu confesso que o Janus foi, talvez, ousado demais. Eu acho que ele pecou na própria ousadia, né? Você levar um time rápido contra o Dante, sabendo que o time rápido dele é mais rápido que você. Então, você já perde ali de qualquer jeito. E sabendo que o Dante tem um time muito fechado, cheio de boneco no mixer, cheio de resistência, cheio de defesa, né? Eu acho que a estratégia, talvez, do Janus não tenha sido muito bem elaborada. O que você acha aí, Severo? Eu penso da mesma forma sua, acho que ele foi muito, muito ousado. Não sei se ele pensou em Dante também mudar o time, né? Talvez também tenha esse pensamento na cabeça dele. Ele jogou com esse time ali, não sei se ele deve estar acompanhando, né? Os caras lá que estão jogando, como cada um tem a sua casa, deve ter vários amigos, né? Acompanhando a live, acompanhando os jogos do outro. E aí ter falado o time que o Dante foi, talvez ele pensasse que o Dante iria mudar e arriscar desse jeito, porque foi ousado demais. É. E olha o Vigilzão aí. E aí, ó. Eita, pessoal. Entendi, Brasil não. E Argentina, rapaz. Isso aqui é Libertadores, cara. Copa América. Nossa senhora, cara. Eita. Que o Vlad aí foi quem tirou o Fakir, né? Exato. Por enquanto aí é a grande sensação, né? Será? Ele contra o Dante. Nossa senhora. Brasil contra Brasil. Nossa senhora. Ih, de manhã. Pelé contra Maradona. Eita, beleza. Messi contra Messi contra Neymar, né? Olha, vamos lá. Hora do Vlad, tá, rapaz? Isso, olha o Vlad Tepes aqui, que tá com o nome de Decid, né? Decid 22, tá no time azul, né? De costas pra gente. E o Virgo Chaka tá de frente pra gente no time vermelho. Um tapinha meio que uma time aqui diferenciada, né? Na verdade, não tá com um tapinha, né? Ele veio até... Eu vi muito esse time ideal, né? A tem mais fechada, né? Na verdade aqui ele tirou... Geralmente o pessoal usava o Aldebaran, né? Nesse time de brilho aqui que o Virgo Chaka tá usando.
É, e aí ele tirou o Aldebaran e colocou o Alone junto com o Saga. E aqui, por parte do Decid, ele trouxe uma Artemis totalmente diferente, né? Com a Pandora Marechal, com o Aldebaran, com o próprio Camus. Só que já foi quase todo mundo embora, né? Caim morreu, quando Caim morreu foi o Thanatos e o Aldebaran junto, né? E a Pandora, que também poderia trazer alguém de volta aqui, complica também foi demais. Embora. Todo mundo agora é... Mas tem jogo aí, tem que dar pelo menos o básico aí e vai ter que dar muito dano. Nossa, é verdade, velho, tem que bater, tem cara. Olha só o Decid, cara. Olha lá. A sorte dele foi... Ai, o Shura tem escudo, Severo. Mas não foi, o problema não foi nem esse, rapaz. O problema foi que o outro tava congelado, pô. Também. Ele não jogou, ele não deu ataque, ele tava congelado. Se ele ataca, ia ser diferente. Nossa, velho. Ah, mas valeu, tá? Valeu, gostei. Foi ousado também, mas com uma estratégia muito bem esclarecida, sabe? É que, de fato, ali acabou morrendo todo mundo ali. Ele trouxe o Aldebaran, que aumenta bastante a resistência. Aí trouxe o Caim, que, né, a ideia seria não perder esse Caim tão cedo e fazer ali, talvez, o pessoal voltar pra campo, né? E trouxe até a Pandora Marechal e também não invisível ficou, cara. Invisível o Caim, de alguma forma, né? Ia ter dado bom, né? Mas não tinha como. Ele botar invisível o Caim, ele teria que ser rápido. Não tinha jeito, cara. Exato. O problema foi esse, ele não conseguiu jogar. Né? Então, até chegar a vez da Artemis ele jogar, que era, né, a mais rápida dele, não deu tempo de usar o véu. E aí o Caim já morreu antes ali e não deu pra salvar. Né? Mas foi interessante. Foi interessante. Foi quase, gente. Foi quase. Foi muito bonito ver aquele final, aquele Camus ali, meio que quase explodindo todo mundo, né? Se bem que o Shura ia segurar de qualquer jeito, ele tava com o escudo ali, não ia receber dano, né? Mas foi. Deu aquela emoçãozinha, aquele friozinho na espinha, vai que dá. Foi. Só que não dava, né? Vai que dá, mas não tinha como dar mais nada, né? Vamos que vamos, pra cima deles. Rapaz, 1-0, Virgo. Será, cara? Final brasileira, final Brasil e Argentina. O sonho ainda existe, eu prefiro ver o BR contra BR, principalmente que ele ganhou do Fachi. Ia ser muito foda ter ele jogando com o Dante, sabe? Ia ser um negócio bacana. E dois brasileiros. Nossa, ia ser uma representação muito, muito, muito boa, velho. Existe chance, né? Inclusive, ele nesse draft, ele não errou, não, sabe? O problema foi a comp lá, tá bastante forte. Mas não foi um draft errado, né? Se ele conseguisse manter ali o Caim vivo, que ele não morresse logo, ele teria ganhado a partida. Ele mudou. Vamos lá. Olha, veio com o time. Mudou, Severo. Ele colocou o Caim numa outra formação, ó. Isso, Caim com um time diferenciado. Olha, aquele Afrodite ali. Pode fazer alguma coisa. E a coruja para segurar aquele Aldebaran. Né? Porque o Aldebaran no início é sempre aquele risco de tirar a alma se ele não for botar invisível Caim, né? Não sei se ele vai arriscar, querer colocar, gastar o Invi no Caim ou não. São times bem parecidos, cara. Os dois vieram com o Odisseu, com o Caim e com o Rachum. E aí o resto e o Afrodite, né? Então são quatro bonecos iguais nas duas formações. Aí a diferença é uma coruja em Oneiros por parte do Decid aqui, né? O Vlad Tepes. E do outro lado tem ali um Aldebaran e um Thanatos. Olha, interessante, cara. Essa coruja pode ajudar muito ele, viu? Sim. E segurar o jogo, Severo, até aquela situação do Oneiro se transformar, né? Ó, pode ver que só a presença do Oneiros aqui no time do Vlad Tepes já forçou o Virgo Chaco a usar um véu bem precoce ali no Afrodite, né? Então o véu logo na primeira rodada não é o ideal, né? Não é o ideal. Esse véu pode fazer falta mais pra frente. Ele deixou, por exemplo, Severo, o Caim dele exposto, né? E se ele perder o Caim ali, cara, complica bastante a situação pro lado dele. Afrodite vai sentar o dedo, né? Você vê a diferença? Nossa. O Vlad Tepes escondeu o Caim, mas o Virgo Chaka teve que esconder o Afrodite. Só por causa do Oneiros. Se ele ia esconder o Caim, né? Ou torcer pra coruja puxar.
Ele escondeu. Era na minha cachorrinha que ela foi muito funda. Daqui a pouco o remédiozinho dela tá chegando. Ó, chegou a vez aqui do Afrodite jogar, né? Será se leva? Difícil, não gastou muita energia, né? Nenhum dos dois aqui gastaram muita energia, então o Afro não tem tantas rosas acumuladas, né? Ó, o Thanatos vai estourar, mas ele não tem... É, tá marcado. Não consegue causar dano. Vamos ver o que ele vai tirar agora nesse momento. Pode ser, ok. Curioso, né? Porque o Odisseu vai ter uma segunda vida, né? Vai ter ali a sua fase de ressurgimento. Olha, até que... Olha, Severa causou bastante dano, tá? O Virgo Chaka agora. Ó, um fator interessante, Dan. Ele tirou ali o Odisseu. Beleza, o Caim, ele traz o Odisseu de volta. O Odisseu tiver com um segredo. Na hora que o Odisseu vai pro submundo e volta com o Caim trazendo... Se ele já tiver usado o Revi... Não, some, volta zerado. Volta zerado. Ele volta então, no seu estado ter... inicial da partida, é. Então, essa pode ter sido zerado. A estratégia, entendeu? De voltar zerado. É, e aqui o Vlad Tepes, ele já perdeu o revive dele. O Vlad Tepes, ele teve que salvar o seu Afrodite. O Afrodite dele morreu, e aí o Odisseu trouxe de volta. Então já não tem mais o revive disponível. Rapaz, eu acredito que eu não vi o Afrodite morrendo. Pra mim, a câmera não tá tão boa, tá meio embaçado. Nem cheguei a ver o Afrodite recebendo a galinha pulando. Então, se o Afrodite morrer de novo ali, já foi? Já era. É, só se o Caim trouxer ele de volta. Ainda tem o Caim. Ó, o Oneiros vai transformar. Se transformou, beleza. Não causou nada de dano, rapaz. Nossa, mas o Virgo Chaka parece uma parede, cara. Nada que penetra isso, naquilo velho. Lá, velho. Mas não mexeu, Severa. Não é que não tirou nada, não mexeu. Nossa. Que isso, cara. Ah, ele tem que ir pra defender. Tem o Shun, né, o Debaran. É, e tem os segredos do Odisseu e tem o Caim. É muita coisa. Mas... Nossa, velho. É, tá cada vez o sonho mais distante, hein? Olha, aqui já perdeu a primeira vida dele. Afrodite pode falhar. Pois é, tá marcado pelo Caim, né? É, rapaz... Ok, colocou uma marca no Rachum. Você tá vendo a qualidade da... Você tá assistindo aí, Dan? Tá uma qualidade boa? Claro que não, né? Se tiver no 480 ali, tá muito. Tá, rapaz. É, eu não consigo ver quantas rosas tem o Afrodite, por exemplo. É, exatamente. Mas nem se eu quisesse, né? Nem se eu quisesse. Então tá no mesmo patamar. É. Nossa. Isso aqui eu acho que não tem como a gente mudar, não, né? Não. Vamos deixar essa observação hoje pra amanhã. Sim, pra amanhã conseguir fazer melhor. É. Ok. É, o jogo tá se prolongando bastante, né? Terceira rodada. Mas se esse Afrodite não falhar aí... Talvez tenha uma boa chance. Torci agora pra esse afro dele, né? Que acho que ainda não jogou, ainda tá ali. Não, a qualidade pra quem tá assistindo aí, gente, tá boa, é só a nossa mesmo. É a nossa, tá, é a nossa transmissão, a nossa, que tá sem delay, né? Isso, que a gente assiste sem um delay, aí, mais de vocês,
o mais importante é vocês estar tá filé da Bahia, né? A filé do... O Paneiros transformou, bateu mais uma vez. Agora até causou um pouco mais de dano, só que é aquilo, né? Olha, eu não estou no Pafrodite, se falhar uma tem outra chance. E aqui sim, a gente pode ter uma alguma coisa, né? Vamos ver. Pau. Piscou a primeira, vai, perdeu a marca. Perfeito, velho, perfeito. Vamos ver agora, vai. Matou o Afrodite e aí... Mas foi bom que ele volta zerado, né? Ele volta zerado. Não, não volta, Severo. Mas tava sem marca nenhuma ali, ó. Então, mas é a interação. É sim. Visual. Na verdade, ele volta babando, cara. E olha só o que acabou acontecendo, tá? Olha só o que aconteceu, cara. Caraca, velho. Ainda falei, ó, lá tá zerado. Aqui, só que não. É, ele não aparece o contador que fica, não, cara. Ok, 2-0 Virgo Chaka, cara. Então teremos uma final das duas contas aqui da América, né? As duas contas mais fortes, né? O Dante quase Mixer 19, Virgo Chaka Mixer 16. E os dois estão bem acostumados a enfrentar, né? Um ao outro. O Dante tem um histórico um pouco mais favorável, né? Mas o Virgo Chaka já aprontou também. Então tem tudo para ser uma grande final, cara. O que você acha? Ah, eu acho que vai ser interessante. Lembrando que a parte mais interessante dessa final é que agora é melhor de 5, né, gente? Exato. A gente vem acompanhando aí um melhor de 3, vem acompanhando 2 times. E agora os campeões vão ter que, né, se provar mais uma vez aí, merecedor dessa final aí, ser o campeão decisivo, né? É isso. Olha, então tá aí, ó, todo o chaveamento, pessoal, né? Toda a trajetória, né, dos jogos, ó. Dante contra Tomás 2-1, o Janus ganhou da Desolor 2-0, o Vlad Tepes ganhou do ETSEC 2-0, o Virgo Chaka sofreu ali contra o Gil 2-1, e agora a grande final aí, Dante contra Virgo Chaka, cara. Legal demais. Eita, Brasil contra Argentina. Vamos que vamos. Dantezinho, filé da Bahia. Vamos lá. Vamos lá. Eles vão ter aí agora, né, mais ou menos uns 30 minutos para se preparar. E aqui, pessoal, muda muita coisa, tá? Você sair de um modelo de melhor de 3 para melhor de 5, mexer bastante Cosmo, equilibrar mais as formações, né? Distribuir melhor os mixers. Então agora, Dante e Virgo Chaka ali, suas respectivas equipes, né? Ninguém joga sozinho mais hoje em dia. Então o pessoal vai ter que correr ali, né? Elaborar as estratégias certinhas para chegar na grande final daqui a pouquinho aí. E ver quem vai correr atrás do grande título de campeão, né? Do mundial aqui nosso, né? Regional. Mas o mais importante, né? O campeão leva pra casa aí, cara, a bagatela de $3,000. É, vai decidir o campeão supremo, né? Exato. E seria um campeão inédito, né? Porque ano passado quem ganhou foi o Fakir. Pô, merece o Dante, cara. Merece o Dante. Toda a trajetória dele, tudo que ele fez e jogou pelo Sanseia. Eu acho que essa é a oportunidade dele, cara. Acho que... Ah, tá de cara pro gol, tá de cara pro gol. vamos lá. Ó, o Rafael perguntando, Dan, qual é a aposta pra essa final?
よかろう。ほざけ。Estamos de volta, senhores, rapidinho, né? Fizemos ali uma parada tática, né? Um corte tramontina. Se você pegar, se você pegar aí, é igual futebol, cara, no meio do tempo ali, se a temperatura estiver acima de 28 graus, tem que ter a pausa da água aqui, então a parada técnica, né? Então, voltamos aí. E é isso, Severa, a gente vai ter a grande final aí entre Dante e Virgo Chaka, né? Começa daqui a pouquinho. E a gente vai ver, pessoal, um pouco antes aqui, já que tem bastante tempo ainda para a final, a gente vai assistir como é que foi o confronto do Vlad Tepes contra o ETSEC, né? A gente já sabe o resultado da partida, né? Até o momento. A gente não sabe o que usou, né? Exato, ver as estratégias, né? Então, até para respeitar também, pessoal, todo mundo que participou, né? Então, para não dar essa... Ai, só mostra o Dante, só mostra o Virgo Chaka. Então, o pessoal brigou bastante, cara, para chegar até aqui. E eu acho que todo mundo merece ter a sua partida transmitida, né? Então, até legal, né? Essa atitude aqui da empresa de fazer questão de colocar todos os jogos. Já que deu tempo, né? Por que não, tá? Então, vamos ver aí como é que foi o ETC. Olha, dois chura na tela, hein? Olha que curioso. E agora? Qual será que é o mais brabo, né? Ai, caramba. Vamos ver como é que foi aqui essa partida, né? O tapinha do lado de lá, hein? Ok. Ó, segunda vez que eu vejo essa Pandora, né, no time, né? A primeira vez que a gente viu ali, ela nem chegou a jogar. Vamos ver se agora ela vai chegar a jogar, né? Exato. Não é a Pandora Comandante, né? Aqui, no caso, é a Pandora Marechal. Então, ela vem aqui... É um que morre primeiro, né? Que cuba com... Acaba e aqui um fato, jogando, um fato bem curioso, Severa, às vezes o pessoal não sabe, mas a Pandora Marechal, ela consegue trazer de volta até os personagens executados pela Athena, cara. Então ela tem essa capacidade que só ela tem, na verdade. Então ela é pouco utilizada pela galera, a gente usa bastante no boss da Legião ali pra causar bastante dano, porque ela dá bastante buff, né, pros nossos aliados.
mas ela tem essa possibilidade de trazer ali até bonecos executados ali pela Athena, por exemplo. E uma coisa também que tá todo mundo jogando em volta do Afrodite, né? Só tem basicamente o Afrodite ali como principal DPS, né? Sim. Aqui a gente tem visto a retranca, né, com o Odisseu, o Lune, a Serafina, a Albafka, a Perséfone e aí só um Thanatos, por exemplo, de atacante. A gente chegou a ver essa estratégia, mas essa aqui usada pelo ETSEC vai acabar não dando certo, né, mas também é um time super fechado, com bastante cura, proteção, resistência, a coruja refletindo dano, mas só com um atacante, né, que no caso ali era o Afro Divino. E agora vai ter que fazer as duas escolhas em quem trazer. Se vai trazer o Afrodite ou vai trazer o Caim. Complicado demais. E não tinha mana o suficiente pra usar o segredo do Odisseu, né? Não e deu. Pra você ver, Severo, olha só que curioso. É que só agora a gente já tem a informação privilegiada do jogo que a gente já assistiu, né? Mas o Decide, contra o ETSEC, que era um ultra adversário, ele montou um outro time. O Decide tá jogando com o time de tapinha tradicional, que ele não usou na partida contra o Virgo Chaka, por exemplo. Ele foi em cima de estratégia mesmo, ele tava... Exato. Então ele sabia que o ETSEC era um pouco mais fraco do que o Virgo Chaka, ele falou, poxa, eu acho que contra o ETSEC, se eu usar esse time aqui mais rápido, eu tenho mais chances. Mas se eu for usar esse time contra o Virgo Chaka, eu não consigo fazer nada, né? Então aqui bem curioso essa mudança de estratégia de uma partida para outra, né? Isso é muito legal, cara, muito legal. Nossa. Na segunda rodada, né? Aqui ele vai dando só ataque básico, vai tentando explorar aqui as marcas do Alone também, né? Para ver se vai espalhando aqui. E o ETSEC vai ter que fazer aquela escolha que você falou, de trazer o Caim ou de trazer o Afrodite. Ou não trazer ninguém também, né? Nossa, mas a coruja não puxou, cara. Você viu agora? Ela não puxou, ela pegou uma férias. Ela tem, Severa, uma limitação de desviar dois ataques, tá? E aí depois o terceiro em diante ela não puxa mais. Então, deve ter acontecido isso. Eu acho que ela já se meteu na frente ali duas vezes e depois não se meteu mais. Eu acho que foi justamente com o Saga ali. Tava acompanhando. Mas deve ter sido junto com o Saga. Tá fazer, só né? Cumprindo tabela, né? Ah, vou mandar um salve aqui especial, rapaz. Pô, uma lenda. O tio Porfex. Nossa. Um abraço pro Porfex aí, cara. Falaram já que alegrou muitas noites aí pra galera. Tava vendendo as skis, né? Vendendo de skis agora. Tá aí, ó. Presença ilustre do Porfex no chat do YouTube aí, cara. Um abraço pra ele, velho. Novo vendedor de skis, tamo junto. Ricardo Nato. A primeira partida aí foi 1-0, né? Foi. Sem muita surpresa. Vamos ver aí o próximo time, ver se vai ser diferente, né? Que a gente já viu. E aqui o Vlad Tepes, ele até passou o primeiro jogo dele usando o time rápido, né? O time frágil. E agora com certeza vai ser um time mais fechado, né? Vai ser ali uma partida um pouco mais longa. Ai, caralho. Bora. Dante Virgo Chaka aí fazendo todos os ajustes, né, pra grande final, com certeza. Tô ansioso, cara, tô ansioso. Eu tô vendo esse jogo aqui, mas eu tô pensando no outro, viu, Severa? Eu tô pensando nas possibilidades, cara. O outro vai ser muito divertido, cara. Nossa, o outro, querendo ou não, vai ser melhor de 5. Vamos que vamos. Salve, Serriel. Dá atenção à galerinha do chat aí. Tá tudo pistolando comigo. Aquele beijo. Tamo junto. É a maior briga no chat. Chamar o Kazuki aqui, pô. O Kazuki tá com a fia de olho azul.
Tá preocupado. Virou já papai, é? Tá preocupado, papai, a filha dos olhos azuis, só, tô preocupado com a camisa de 15 anos. Menina bonita, rapaz. Show a mãe, lindona. Ô, oh, bichinha aí, bonita, Daniela. Tá aprontando. Bora, nossa. Segundo jogo. Pensando em gatear. Nossa. Olha, veio um... Mais uma vez ele repetiu aqui, né? Repetiu a mesma formação, é. Mesma formação, acreditando naquele Afrodite que vai jogar e vai limpar. Mas aqui tá até bom pra ele, não tá não, Dan? Tá até bom. Pois é, o Afro. É, o problema é o Afrodite se matar, né? Porque ali tem a combinação da partida com o Odisseu. Então as reflexões ali vão aumentar bastante, né? Mas o fato dele poder depois trazer com mais facilidade a partida durar mais tempo, né? É. Então ele vai ter, querendo ou não, três pra poder trazer o Afro, né? O Caim, o Odisseu e a Pandora. Sim, é, esse jogo vai se prolongar por algumas boas rodadas, né? Verdade. Pessoal do 013 aí no chat, mais... brabo. Até agora o round mais longo que a gente viu foi até o round 4, não 3. 4, acho que não passou de 4 rodadas não, Severo. Não passou de 4 rodadas É a força das contas, né? Amanhã a gente vai ver, talvez, indo um pouco mais além, viu? É, MD5 é aquilo, né? É, deve ser um time rápido dos dois, com certeza, né? Os dois devem jogar de Artemis com alguma coisa. Pode ser que tenha um segundo time rápido, com Defteros, com Deftou, mas a tendência é que talvez seja dois times mais fechados e um time só rápido, eu acho. Mais seguro. É. Porque, querendo ou não, o time fechado, ele tem uma chance de ganhar do time rápido. E vai ter a disputa quando for o espelho, né? Contra o time fechado. Sim. Acredito que realmente vai ser dois times mais retranca e um time mais aberto. É, ó, o Suênio Matos aí, cara. O Suênio Matos, ele é um dos que jogam na conta do Vlad Tepes aí, cara. Junto lá com o senhor Piruleibe 3000, Severo. Olha só o nome da galera, viu? Senhor Piruleibe. É, Piruleibe. Criatividade, é principal... isso aí, rapaziada. É. Estão ali mandando um salve, ó. Tentamos ganhar do Virgo Chaka, mas não deu. Cara, tá ótimo, cara. Vocês já fizeram história aí, cara. Vocês eliminaram o Fakir, né? De forma bem precoce. Parabéns. Ali. Ganharam aqui do ETSEC. E depois com o Virgo Chaka ali. É um pouco mais complicado mesmo. Mas vocês mandaram bem demais, porque é isso, cara. Ó, lá vem o Afro aí, Severo. Nossa, olha o Thanatos do... Senhora, quase não dá nem pra enxergar. Olha lá, matou agora só, mas aí o Caim vai trazer ele de volta, né? É, mas já gastou, né? Já gastou um revive, com certeza. E querendo ou não, o Thanatos lá, tem o Thanatos e o Aldebaran, também apenas, né? Uhum. É, gente... Pega a sua água e vamos que vamos. Vambora. Aqui é só o aquecimento, né? Só os preparativos, cara, pra grande final. Começa daqui a pouquinho aí. Dante contra Virgo Chaka, pessoal. Um confronto aí bem conhecido, né? Por nós aqui, brasileiros, né? Especialmente. Então tem tudo pra ser um grande jogo, cara. É tipo uma final, muitas vezes, de um Jamiel, hein? Já se enfrentou esses dois na final do Jamiel, Dan? Já, algumas vezes. Algumas vezes. Então, final padrão, viu? É que hoje em dia o Dante, ele não joga todos os meses, né? O Dante vai, pega ali um mês de férias dele, não joga. É, então o Dante, ele tá sempre aí, não disputando. É, de 3 a 4 ali, competições do Jamiel, ele não compete no ano. E o Virgo Chaka tá mais frequente, né? Só que é aquilo, Severo, que a gente falou no começo da transmissão, cara. O meta tá tão equilibrado... Porque um ano atrás, um ano e meio atrás, era muito difícil ver uma conta mais forte perdendo para uma conta mais fraca. Mas hoje acontece com muita frequência, cara. Então, o próprio Vlad Tepes contra o Fakir, né? Semana passada, quando foi eliminado. É uma surpresa? É uma surpresa. Mas acontece com mais frequência, cara. Então, tá muito mais equilibrado. Muito mais equilibrado. Que as contas, elas estão se equiparando, né?
É, e o próprio meta, são os personagens, são os reparos, são os cosmos que são lançados, é, então, é, isso tem mexido bastante. Agora dessa vez? Ó, vamos lá. Se levar aquele Thanatos, nem tocou, passou do Thanatos que nem tocou no Thanatos. Parece que o Thanatos tá no véu, né? Só que não tá, cara, o Afro que não quis acertar ele mesmo. Nossa senhora. Gastou o revive agora do Odisseu. Salvou o Caim. Aí foi. Então, primeiro revive já foi. Já foi. Mas é uma culpa realmente bem, bem defensiva, viu, cara? Sim. Você vê que dá pra segurar realmente bastante, né? Eu não sei quanto foi o placar, não lembro ali. Eu confesso que eu não vi se foi 2x0, 2x1. Mas aqui parece que vai ser 1x1, cara. Eu não, realmente eu não vi. Não sei se você já acompanhou, Dani, se já tem um spoiler. Eu não vou te falar, não. Eu não prestei atenção. Mas, cara. Eu vou deixar rolar. Eu tô torcendo pro Afrodite aqui ver se leva esse Thanatos, né? Na minha. Não, mas de repente, Severa, você torcendo aí, a galera do chat também, pode ser muito, né? O que já aconteceu. Vai que, né? É bom ter essa emoção, cara. Eu costumo falar direto. De emoção é uma coisa boa, velho. Olha lá, o Aldebaran piscando. A partida desviando. Aqui a gente não consegue enxergar, né? Mas a Pandora Marechal deve estar dando bastante bônus aqui pro Afrodite, né? Já tá na terceira rodada. Foi muito ruim aquele Aldebaran piscar, Dan. Pois porque ele piscou na primeira que não tinha alma, era mais fácil. Era melhor pra ele ter batido e depois piscar pra o... Exato. Então tá tudo e jogando pro próprio, e pro próprio Afrodite aqui do ETSEC ganhar, perder mais vida e ganhar mais ataque, né? Pra ganhar mais rosas. Também não aconteceu. Ó, Thanatos piscou. Isso aí foi bom. Pandora deu um ataque básico, mas a coruja puxou. Vamos ver agora. Vai. Matar meu filho. Thanatos. Nossa, ele se matou na reflexão de dano. O Caim vai trazer ele de volta, né? Ele morreu. Caraca, não conseguiu levar aquele Thanatosinho, cara. É, rapaz. Aqui o Caim do ETSEC já tá com aquela velocidade, né, aumentada, então ele joga bem na frente. E o do Decide também é a mesma coisa, né? Ok. É um jogo bem longo, eu acho que foi o jogo mais longo de todos que a gente assistiu até agora, né? Já tá na quarta rodada e tá longe de ser decidido ainda. Acho que vai ser decidido por volta agora, no final da quarta. Quinta rodada, também acho. É, já gastou muito. Ó, o Rashon piscou. Né? Nossa. Já foi. Ó, e aqui já acabou o saldo de revives do ETSEC. O Rashon, ele tomou o olho dos Thanatos e ele não volta mais. Ele pode trazer agora pra Pandora, né? Isso. Esses dois turnos com a Debaran fica atirando toda vez aí. É chato. Tem o pessoal que usa bastante isso nos duelos galácticos, né? É, o pessoal, assim, o mais comum é você levar o Shun Hades pra ajudar um Kennon, pra jogar duas vezes. Mas o pessoal gosta bastante de explorar essa mecânica aí de usar o Shun Hades pro Aldebaran, né? E aí toda rodada ele vai lá e tira uma de alguém e isso é muito chato, cara. Muito chato mesmo. Ó, bateu na alma do Caim, mas não causou muito dano. A Pandora trouxe, ó, foi o que você falou, ó, trouxe o Shun Hades de volta, né? E o Shun já chega colocando, isso é muito bom, muito interessante. É, isso é muito legal, né? A Pandora traz o aliado dela de volta e o aliado já joga de imediato, né? Então no caso do Shun Hades aqui é muito bom, cara, muito bom. Tá bem pensativo, velho. Olha, deu duas ações pra Pandora, ok. Vem mesmo, esse mato vai. Nossa senhora, não vai. Ele matou e morreu, só que é... De novo, foi o Caim, mas ele não foi. Cara, essa partida aí... É, pode falar, Silvio. Não, é que nessa partida aí, se ele tivesse levado o Thanatos, eu acredito que ele tinha garantido, tá ligado?
E deu pra perceber aqui, cara, foi bem rápido, né? Mas deu pra perceber que o Afrodite do ETSEC tava usando o Cosmo Central Martim Pescador, cara, que é um Cosmo que ninguém usa, cara. Então, uma escolha bem curiosa aí pro Cosmo Central do ETSEC, cara, do Afro Divino. O pessoal usa mais Céu e Terra, Víbora, Quimera, a própria Dente de Dragão, Fúcsia, mas a Martim Pescador não é comum, cara, não é comum. Aí são estratégias, gente, né? Que merece perder. Os caras montam uma estratégia, né? Não é a mesma coisa que jogar um Galáctico. Deve ter tudo uma estratégia por trás. Ó, aqui a Partita, mesmo na quinta rodada, continua desviando aí os ataques, ó. Beleza. O Aldebaran não quer muito saber disso não, ó. Nossa. Vai tirar outro agora de novo, mano. Tem mais um, mano. Nossa. Cara, o Aldebaran fazer isso passivamente, sem ser na sua própria ação, cara, é muito roubado, cara. Isso é muito forte, velho. E é um dano muito violento, né? Sim. Muito forte. Trouxe o Afro. Tá tentando, né? Olha esse dano, assim. Foi até interessante, ganhou bastante. Olha lá. Beleza. Rapaz, que jogo equilibrado, cara. Não bateu muito, não. E puxou todo pra ela. Ela puxou agora, você viu? De novo, a partida puxou. Sim. O Afro. Sexta rodada, tivesse, cara. Se conseguido matar. Sim. Aquele Thanatos ali, talvez o jogo tivesse sido outro, né? Eu acho que o ETSEC, ele demorou muito tempo pra finalizar o Caim do Vlad Tepes, velho. O Caim só foi cair ali, acho que no final da quarta rodada, cara. Então, demorou muito pra ele conseguir ali ser expressivo, né, na partida. O Thanatos ficou esperando ali o tempo todo, né, o Odisseu ali protegendo, o Rashun também. O Aldebaran causando muito dano. Então, isso que atrapalhou aqui a estratégia do ETSEC, né, eu acho que foi isso que... Olha mais esse finalzinho de dois turnos pro Thanatos. Em vez de mudou já de dano, em vez de dar pro Aldebaran. Uhum. Já deu dois turnos pro Thanatos. Aqui ele já sabe que o Caim se esgotou, né? Não tem mais revive. Já tá com pouca vida também, né? E a única preocupação dele aí seria a comandante. Que poderia trazer ali. Nossa, o ataque básico do Thanatos deu 112 mil, cara. Que isso. Imagine agora o carregado com a chuva. A chuva caindo. Vixe. Até mudou o alvo, porque vai matar na explosão. Vai matar de ladinho. Matou. Rapaz, isso que é confiança, viu? Caim trouxe ela, hein? Shoushira. Sete rodadas, cara. Fato curioso, porque ele deu o ataque, ele não pôde trazer ninguém agora. Ele voltou com ela e deu um ataque, não trouxe. Porque ela tá sem os stacks, Severo. Ela não tá com os stacks acumulados. Ela tem que ter uma quantidade ali, acho que é 10 ou 15. Então, pra trazer o aliado de volta. Ela zerou ela? Isso, ela volta zerada, exatamente. Volta zerada. E aí tem que fazer algumas ações aqui, gastar energia pra conseguir estacar de novo. Esse foi o grande problema, então, viu? Exato. Nossa. E aí acabou os atacantes do ETSEC, né? E o Vlad Tepes tem o Thanatos lá ainda, firme e forte. O atacante dele foi o que ele jogou, né? Ele jogou apenas pro Afrodite, né? Tava tudo jogando para o Afrodite. Olha, e esse Caim do ETSEC aqui, cara, tentou, tá? Mas tentou de todos os jeitos, cara. Trouxe ali os aliados de volta. A Pandora também trouxe ali o Rashun, depois trouxe o Afrodite. O próprio Caim trouxe a Pandora pra ajudar de novo. Mas muito legal, cara. Round 8. Foi realmente a partida mais longa do Mundial do dia. Até agora, né? Até agora. O ETSEC aqui, por mais que, né, tivesse em desvantagem, era a última chance dele, cara. Melhor de 3. Já tava perdendo de 1-0. Aqui ele tem que ficar até o final, não tem jeito, né? É claro que tá totalmente perdido, já faz umas duas rodadas. Eu acho bacana, cara. Eu acho que tem que ser assim mesmo. Eu acho que no campeonato, o cara não entregar é bom, traz espetáculo, né? Quando entrega muito rápido, não é bom pra gente. Tanto que tá assistindo pra que tá narrando. Então, parabéns. Eu acho que é uma atitude nobre, uma atitude boa aí.
né? 2-0, 2-0, né? Eu que não. Eu sabia só que. Confesso que eu tava torcendo pra empatar, viu, Severo? Pra gente ver mais um jogo, cara, mas não deu. Mas não deu, foi 2-0 aí pro Vlad Tepes, cara. Legal, legal demais. E rendeu mesmo, viu? A replay, como o Dan falou, foi 20 minutos. Foi o jogo mais longo, né? Até chegar à final. Longo. Agora a gente tá perto da final, gente. Vamos ver, né? Vamos lá. Pessoal, dá tempo de ir no banheiro aí mais uma vez, ó. Quem quiser, né? A gente não pode, a gente já foi. Mas a grande final começa aí, cara, daqui a 3 minutos, velho. 3 minutinhos aí começa agora, a grande final. Se eu levantar da cadeira aqui, vocês vão ver minha tanguinha. Ei, aí eu nem vou me arriscar, viu, gente? Eu tô com vontade de fazer pipi aqui, mas... Vai na cadeira mesmo, se arrastando, velho? É, eu acho que vai na cadeira mesmo, hein? É. Vai lá que eu seguro, pô. Se quiser aí, vai tranquilo, velho. Não, se eu sair aqui, tô de cueca mesmo. Ano passado eu te deixei aqui, filho, uma hora lá que não deu não, pô. Você segurou sozinho aí, não tem essa não, pô. Mandar um salve aí pros patrocinadores aí, a LD Player, a GT Arcade, e o Zoo, a Tencent e a Huawei, né? Huawei App Gallery, cara, isso aí. Pessoal da Huawei, pessoal da LD Player, são os grandes apoiadores aí desse Mundial, desse ano. LD Player entrou esse ano, né? LD Player entrou esse ano. Ano passado não tava presente não, Então, legal, né? Isso é legal bom. Porque é um emulador, né, cara? Então, acho que é um dos mais famosos aí que tem, né? O que o pessoal mais usa. O pessoal que joga outros jogos que demandam altos gráficos ali, o pessoal usa o LD Player. Tem essa versão 9 deles aí que tá bem legal. Então... Vai lá que você segura e dá. Se segura, ficou meio estranho. Pessoal não perdoa, né? Você não pode falar nada, cara. O pessoal só vê, né? Do jeito que eles querem, cara. Lê o que tá em chinês. Daí poliglota também deve saber. É. Duvido nada, lê o que ali que tá em chinês, aquela paradinha do lado. Ali? Não, ali eu já sei do ano passado, cara. Ali é a Fundação Kurumada. Eu acho que é um negócio assim, cara. Alguém tinha me ensinado ano passado aí. Eu acho que é a Fundação Kurumada. Se tiver alguém que fala chinês aí no chat, pode me corrigir, cara. Mas eu acho que é a Fundação Kurumada, sim. Tenho quase certeza. Mas amanhã eu trago essa informação pra vocês certinha, prometo. Amanhã eu pesquiso e trago pra vocês, mas acho que é Fundação Kurumada, assim. Se não for, ferrou. E aí, Severo, o que a gente pode esperar pra essa final, cara? Você vai torcer pra quem? Quanto você acha que vai ser? Eu tô torcendo pro Dante e eu tô torcendo pra ser 3-2. Okay. Porque vai ter 5 jogos e a gente vai conseguir ver todas as comp. Tá. Não é todo dia que a gente tem isso, né? É uma vez no ano. Então, o nível desse... Por mais que a partida ali do Jamiel, a final, seja... Eu falo a final inter-servidor, né? Porque a final do meu servidor acaba que muita gente, às vezes, não se importa muito o que os caras passam. Seja emocionante, eu acho que aqui ainda mais. Os caras vão dar um gosto maior. A premiação também é muito boa. Então, acho que vai ser muito foda, cara. Eu acho que vai ser um espetáculo, show de bola. Eu acho que vai dar muito, muito bom. Eu vou te falar, eu tô torcendo pro 3-2 também, mas eu vou ser um pouco mais ousado e tomara que eu não esteja zicando ninguém, né? Mas eu acho que Dante ganha de 3-1. Eu não acho que vai chegar no quinto jogo, não, né? Tá tendo as apostas dentro do jogo? A pessoa dentro do jogo tá, do Jamiel sim, mas desse. Do Mundial tem lá os palpites, né? Só que o Fakir arrebentou a gente, né? Não, mas eu tô falando igual o Jamiel. Que teve um ano que eles conseguiram... Não. Dentro do jogo, não. A galera só consegue assistir a gente por aqui. Só. Final, Kazuki versus Ion. Duas raízes, hein? Já foi lá atrás. E aqui, cara, o campeão vai receber lá... Deixa eu ver se eu pego as premiações aqui. Eu até tinha salvo. Eu sei que a parte em dinheiro, né? São 3 mil dólares, né? São 3 mil dólares em dinheiro mesmo, não é em cupom nem nada. Aí ganha um título exclusivo, uma moldura exclusiva que só essa pessoa vai ter. E também ganha aqui bastante gema. Deixa eu ver se eu pego aqui rapidinho. Ah, tá aqui, ó. São 3 mil dólares, 800 gemas avançadas. Aí vai ter ali uma moldura e vai ter ali uma bordinha de chat lá, quando ele for escrever no chat, que só ele vai ter. E o segundo, o vice-campeão ganha 1 mil dólares. Ó o garotão já aqui, rapaz. Eita, rapaz, olha lá, o dono de cruzeiro, o que fecha vários cruzeiros, rapaz.
É. Brasil e Argentina, senhores. Brasil e Argentina. Que vença o melhor. O senhor falou, o Faqui perder o palpite foi a tristeza da nação. Cara, acho que na... o Faqui quebrou 100% dos jogadores. Rapaz. Ai, caramba. Começou. A tela do jogo, cara. Vambora, grande final, velho. Acima dele, bora, Dan. Dante, time azul. E Virgo Chaka, time vermelho, cara. Eita, eita, eita. E os play? Os play ganham a roleta aí, rapaz. Que só tem prêmio brabo. Dante falou que só tinha prêmio bom, viu, gente? Aham, uh-huh, confia. Okay, olha, olha, cara. Lá. Dante... Uma conta conhecida, viu? Conta conhecida, ele veio com essa conta. O Dante não mudou o time dele. É um dos times, sim, que ele usou na MD3. Ele não mudou, que é o time com Aldebaran e Camus ali no final. Interessante. É, um time bom querendo contra esse Afrodite aí, né? Se o Afrodite ficar atacando fogo, a flor. É, e o Virgo Chaka misturou, cara. Ele não trouxe a retranca dele original, que seria ali com o Lune, com a Albafka, com a Persephone. E aí trouxe um Shunades, com um Afrodite e com um Caim, cara. Curiosa aqui as escolhas dos dois jogadores. É, lembrando que agora vai ter que jogar com três times diferentes, né? Deve ter uma mesclada pra poder colocar em outras comps, né? Aquelas, como você falou, aquelas duas comps talvez ali mais retranca, né? Pois é, aqui o Afrodite pode ser o destaque do Virgo Chaka. E aqui o Money Gold do Dante, ele vai conseguir jogar um pouco mais livre, né? Naquela outra partida que a gente viu de Money Gold, que o Dante até perdeu contra o Tomás ali na primeira partida, tinha uma Persephone do outro lado. E aí a Persephone não deixou o Money Gold causar muito dano. Mas aqui o Dante tá com o Money Gold um pouco mais livre. Pode ser que ele cause um pouco mais de dano. Tá, escondeu ali, tá com revive, o Afrodite não tirar. Mas essa danada, cara, ela é complicada, ela congela muito, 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 muito mesmo, véio. Já me atrapalhou tanto. Sim. Nossa senhora. É, o Dante Legalinha já foi... o Dante ele já foi obrigado a usar um véu muito precoce no próprio Odisseu, cara. Ele já gastou um véu muito no começo. É por causa do Afrodite, né? Porque se o Afrodite... Exato, mata ali, perde o revive, né? Perde o revive. Ó, eu pedi pra ver, pessoal, os cosmos do Camus, do Dante, tá? Eu já pedi do Alone também, se ele usar, só que não tá usando agora. É, o Dante tá usando o Camus de víbora de chifre mesmo, tá? De cosmos central. Então é já um, foi? É um Camus... Quem ganhou? Não entendi agora. Ué? Agora a gente não sabe o que aconteceu. A partida não tava perdida. Não, tinha muito jogo. Talvez, será se alguma coisa explodiu ali, como tava, a gente assiste no X1, né, gente? Às vezes os caras tava jogando um pouco mais na frente, eles começaram a assistir, rapaz, a partida depois. Não deu pra entender o que aconteceu nessa final. Cara, será que ele caiu? Caiu, caiu. É, não sei. Alguém não. Levanta ele aí, pô. É, pressiona F aí no chat, porque deu ruim, viu? Pix? Rolou Pix? Na Argentina tem Pix? Alguém sabe? Pergunta ao Douglas. Douglas, tem alguma informação aí que falou com você? Eita! O que aconteceu aí? Rapaz... Deixa eu ver se o Virgo Chaka tá aqui embaixo da mesa, né? Tá aqui não. Tá aqui não. Famoso poder Jedi, cortar a internet. Fresh. Será, cara? Passou um caminhão ali, né? Com a altura ali fora da regra. Eita. Logo na final, né, cara? É complicado. Mas acontece, né, gente? Acontece. Tem pra onde correr. Olha, Severa, sendo bem sincero, é até bom acontecer mesmo, cara. Pra ver se a gente consegue elaborar um pouco mais esse modo no jogo, né? Que ele é muito importante pra gente, cara. Muito importante. Ah, o Douglas então... falou, parece que o Vigo cachou o celular, viu? Nossa. É, rapaz. É, gente.
Vamos ver. Tá dando porque... música aí, pelo menos, pra vocês? Tá com música? Eles estão ouvindo a gente que tá... Não, tem música, sim. Tem músicazinha no fundo? Tem, música do yoga? Tem, tá brabo. A música da mãe do yoga? É. Tá o Shun ali, gritando. Iki! Será realmente o que o Dan falou agora pode ser algo interessante. Uma final, tendo uma partida aí crashando, eles voltarem um pouco mais os olhos pro jogo, né? Exato. Interessante mesmo. Muito, muito, muito bom. E ver agora a atitude que eles vão fazer, né? Porque é complicado agora se vão querer dar um reboot, né? Jogar de novo. Acho que o Dante não vai se impor a isso, mas... Ah, não, com certeza não. É complicado, que é mais uma hora pra você criar. Cara, interessante isso agora, viu? É, pelo que eu tô vendo aqui nas conversas do Discord, de fato, desconectou. Fechou o jogo do Virgo Chaco, cara. É, filho. Nossa senhora. Eles vão tentar, eu acho que tem aqui uma sala de backup, né? Uma sala de emergência, pra quando acontece essas situações, né? Vamos ver se dá tempo ali deles encaixarem e... Nossa, gente. Vamos ver aqui. Nossa. Tem até no print aqui, o Virgo Chaka tá sem a foto dele, tá em japonês, verdade. O nome dele, chinês. Chinês tá... Travou mesmo, crash 3-0 tá ali, né? Travou, né? Que fase. Eu acredito que a GT, a organização vai fazer alguma coisa, a gente vai ter o jogo, acho que não vai ficar, né? Sim. 3-0 pro Dante aí, eu acho, né? Acho que nenhum dos dois vão... se incomodar e fazer a partida de novo, né? Até porque fechou no começo da primeira rodada do primeiro jogo e nem dá pra dizer, puxa, eu tava ganhando, eu tava perdendo, então nem dá pra usar esse tipo de argumento, né? Então o jogo tava muito no seu começo, né? É, o justo é começar um reboot e começar com o mesmo time, né? Pronto, sim. Acabou. Severo também, Dodói. Tô, gente. Eu tô bem rouco, eu tô gripado, já tem uns dias, né? Mas eu tô mais preocupado com minha cachorrinha, Dodói mesmo. Mas ela tá aqui comigo. Assim que terminar o Mundial, eu vou logo dar alimentação a ela e água de coco. Era pra ter aproveitado aqueles 5 minutos que você foi fazer pipi e eu ter tentado dar comida a ela, não dei. Deixa ela. Daqui a pouco a gente chega no fim. E é isso. A gente tá esperando, tá, pessoal? Alguma solução aqui, né? Vai ter que rolar um acordo, não só entre os dois jogadores, mas também a organização, né, do evento. Eu acho que até tem uma sala aqui de backup, mas não dá pra iniciar de imediato. Teria que esperar aqui um pouco. Eles estão conversando aqui, né, entre eles, pra ver o que vai rolar. Por enquanto... a gente fica no aguardo, né? Se alguém no chat aí quiser mandar alguma pergunta, né? Uma pergunta que possa ser respondida, né? Claro. Não vem com gracinha, não. Mas vamos ver o que a gente pode fazer. Tem que esperar, gente, tá? Tem que esperar. Complicado, cara. A gente fica aqui meio sem o que fazer, né, sem o que falar e tal, mas, cara, sendo bem sincero, né, e sem ficar em cima do muro também, não ligo muito pra essas coisas, mas, cara, acontecendo isso agora, nesse momento, desse jeito, é bom pra, de repente, rever algumas coisas, tá? Então, a gente tem que ter um modo de jogo otimizado, né, o jogo tem que ser otimizado de modo geral. Mas se quer fazer um negócio desse tamanho, né, nessa projeção, algo como se fosse um mundial que seja,
tem que estar ali tudo, né, certinho, entre linhas, tá? Então, é claro, é triste, é chato, né? É, a gente fica aqui meio sem orientação para trazer para vocês, mas... Tá, pode terminar, que um fato importante, Dami, é que é um pouco complicado até então, porque, como você mesmo falou, ano passado aconteceu isso com Dante, né? Exato. E o Dante acabou perdendo, não jogando de novo, então a gente tá nessa sinuca de bico aí, realmente complicado agora, né? Porque, exato, né, se ano passado aconteceu com o Dante e o Dante perdeu, saiu, não repetiu, esse ano pode-se dizer que talvez não tenha a chance de se repetir e vocês estejam presenciando aí Dante, que é mérito também, que afinal de contas, né, ninguém escolheu cair, nenhum dos dois, mas é a mesma coisa a gente tá jogando Duelos Galácticos, jogando o nosso joguinho, o celular do adversário travar o nosso trabalho. A gente perde, mas não é culpa nenhum dos dois, entendeu? É como o Dan falou, acaba sendo a culpa da empresa, querendo ou não, a culpa do jogo ter crashado, eles têm que tomar uma providência para que isso não aconteça de novo, né? Mas os jogadores, não tem nenhum dos dois jogadores tem culpa com isso, cara. Seja lá a decisão que eles tomarem aí, né? Aproveitem aí, pessoal, que já passou das 3 da tarde, vai fazer o PVM de aniversário, cara. Vai bater no bolo grandão lá, gastar os bilhetes de vocês aí pra pegar a recompensa, tá? Então aproveita aí que já passou do horário, cara, né? Faz aí o PVM ali. É, cara, situação agora... Que pepino, viu? Pessoal, tá sendo resolvido, tá? Internamente, pra essa final acontecer, vai ter que acontecer um acordo aqui entre todos os envolvidos, né? Jogadores, aqui, empresa e tudo mais, tá? Por mim aqui, pelo Severa, se precisar ficar até as 4, 5 horas, a gente tá aqui disponível, né? O nosso trabalho, a gente tá aqui pra isso. E eles devem colocar pra gente aí um intervalo, tá? Dependendo da gente, a gente quer mais jogo, gente, mas é lógico. Né? É lógico. Adoraria ver realmente a final, né? Infelizmente.
Yokaro, Hozake! Cosmo! Hozake! Sim,
そのぬくもりをぐるぐる回る地球にくるくる変わる時間世界の果てに愛を呼ぶ
Yokaru, hozake! Nani? Scarlet Cyclone! Tristeza,
そのぬくもりをぐるぐる回る地球にくるくる変わる時間世界の果てに愛を呼ぶ
Yokaru, Hozaki! Sim,
そのぬくもりをぐるぐる回る地球にくるくる変わる時間世界の果てに愛を呼ぶ
よかろう。 ほざけ! スカーレットサイクロン。なぜ？轟け、俺のコスモよ。 戦士たちは必ず現れる。彼らはアテナの信徒と呼ばれる。涙よりも優しい歌を、悲しみよりそのぬくもりを。 E aí, senhores? Estamos de volta, depois aí de um longo período aí de pausa, né? O Severo aí fazendo... Estamos de volta, pessoal. Faltam 10 minutinhos aí para as 4 horas, né? Então, acabou acontecendo aí uma fatalidade, né? Então, a grande final aí, né, tão aguardada, melhor de 5, bugou. Então, o jogo do Virgo Chaka aí, logo nos primeiros movimentos ali, já fechou o jogo dele, teve que reiniciar, e aí não deu tempo de voltar, né? Não deu tempo suficiente, tá? Então, bastante conversa ali, bastante negociações, né? Tentaram tirar algumas coisinhas, né, de diferenças que aconteceram em outras situações também de lado. Então, entraram aqui num acordo de cavalheiros, né, vamos chamar assim. Então, teremos sim a grande final daqui a 9 minutinhos, tá? Então, vai ter jogo, Dante contra Virgo Chaka, valendo o título. Então, o Dante não foi campeão, tá? Não foi campeão. Então, o jogo vai rolar normalmente. A única coisa que ficou acordado aqui é entre os dois jogadores, tá, pessoal? Que isso fique bem claro. Então, o que foi acordado entre os dois jogadores aqui é que o jogo, a primeira partida vai começar do mesmo jeito que aconteceu quando fechou o jogo. Então, vai ser as mesmas formações, os mesmos mixers, tudo certinho, tá? E aí, o Virgo Chaka, ele vai ceder a vitória para o Dante, tá? Então, o primeiro jogo não vai acontecer. Vocês vão ver que vai entrar ali a partida e o Virgo Chaka vai sair imediatamente, tá? Então, o Dante não vai jogar com o time dele ali de Thanatos, Aldebaran, Manigold, Camus. Esse time já vai ser ali constatado como vitorioso da primeira rodada, tá? Então, vai ter a final aqui normalmente, só que vai abrir aqui 1-0 a favor do Dante, tá? De resto, pessoal, jogo normal, valendo o título, tá? Então, o Dante não foi campeão. O problema foi com o Virgo Chaka, não com o Dante, tá? E eles entraram num acordo aqui, depois de bastante conversa, né? E chegou nessa conclusão. É isso, Severo? Isso aí, gente. Tô no whey aqui, no protein, na creatina, ficando bruto. Mas é isso mesmo. Concordo aí. Minha opinião é que foi justo, foi bacana, fiquei preocupado de não ter partida, porque querendo ou não, o Dante não tinha obrigação nenhuma de repetir. Eu sei que alguns aí, tinha que ser 0-0, mas acontece que foi acordo entre eles. Ano passado o Dante recebeu a galinha pulando no meio do peito e não teve como voltar, né? Dessa vez ele acabou aí cedendo, acabou, né,
chegando em um comum acordo, e os dois lá decidiram, né, na hora que começasse a partida, o Dante ia começar com 1-0 e ia começar. Então tá bom, a gente venceu aí, vamos ter, né, apresentações para vocês, vamos ter uma bela de partida ainda, né, querendo ou não, podemos ter, né, mais 4 partidas, é melhor de 5, então pode ser que... Exatamente. 2-1, 2-2 e depois, né? É isso aí. Não, gente, eu não uso suco, não. Eu só vou na creatina mesmo aí, ó. Dan falou que amanhã vai botar o shape e vai vir de regata. Amanhã tô de regata aí também, claro. Amanhã, Dan com certeza, malha, vai estar de regata aí. Anos aí, Dan malhando. Falei, isso. Vamos tirar. Dan, vamos. Vai de regata. Não é que Dan tira, tá todo... Porra, todo fechadinho, né? mas é isso, gente, tá, não tem jeito, tá, Dan, queria que fosse 0-0, cara, talvez nem era pra ter jogo, né, então Dante podia bater o pé, falou, não, eu sou o campeão, né, o meu jogo funcionou, ano passado ele foi, né, foi eliminado porque ali chegou alguns segundos, um minuto atrasado na partida e não se cadastrou, então, cara, não tem jeito, né, mas o grande ponto é, teremos a final, tá, eles conseguiram aqui entrar num acordo, né, então vai ter aqui o jogo normal, não muda muita coisa, pessoal, é como se o Dante tivesse jogado com o Virgo Chaka normal e tivesse ganho a primeira partida, então o Dante está na vantagem do placar, sim, só que o Dante já perdeu o Thanatos dele, já perdeu o Aldebaran dele e já perdeu o Manigold, que os três estavam no mixer, né, então ninguém vai mudar aqui as estratégias, o Dante não vai, sabendo que vai ganhar de 1-0 ali, que vai entregar, não vai entrar com os cavaleiros rank B para não gastar nada, não é isso, tá? Então eles vão tentar replicar o que eles já tinham ali elaborado, né? Então o Virgo Chaka vai entrar com o mesmo time que tinha entrado antes de fechar o jogo, o Dante a mesma coisa, e o Virgo Chaka vai lá e vai ceder a vitória pro Dante, e o Dante não vai poder repetir mais aquela formação. E o Virgo pode usar tudo da mesma forma, pode mudar a estratégia, não tem problema nenhum, tá? Então é como se o jogo tivesse pausado, e voltado agora uma hora depois, certo? Eu acho que não vai ser o suficiente para estragar o show, não. Beleza? Ou era isso, gente, ou eu ia ter que desafiar o Dan aqui e a gente fazer melhor de 5 aqui, pô. Exato. Exato. E aí não vale a pena, né? Aí ninguém merece, tá? Então é isso, cara. Da Bahia, Pessoal chamando aí o Severa de Van Diesel, né? Da Deep Web. Eita. Mas tá, tô igual o Vanizio mesmo, pô. Tô bem, tô forte já. Um mês de academia, já tô fortão. Oxe, o Dante puxa o Mookie aqui, faz uma parada grandona aí, ó. Fica igual o meu, pô. Oxe. Vambora, cara. Falta alguns minutinhos aí. Tem que esperar um pouquinho a sala ficar pronta, né? Então os jogadores não conseguem sair de uma sala e pular pra outra imediatamente. Então tem esse pequeno problema também de ter que esperar ali uma hora inteira. Então, por isso aí que o intervalo foi bem longo, né? Mas tá tudo certo. Vamos lá. Vai ter final e é isso que importa, né? Van Diesel versus John Wick, pô. Não, tá de John Wick, tá ligado? Igualzinho. Tava toda de preto aqui. É isso. John Wick, né? The Rock. The Rock é grandão. The Rock. Nesse patamar não, Vini? É isso, Vini. Tô, né? Eu vou ficar grandão. Vambora, cara. E outra coisa, pessoal, pra gente aqui, né, no Brasil, são 4 horas da tarde. O pessoal da GT, velho, são 4 horas da manhã, tá? Lá na China, cara. Então os caras estão virando a madrugada lá. É bem complicado também. E tem toda a questão dos jogadores, né? Cada um no seu país, na sua região, no seu horário. Tem a questão dos moderadores também, que são de outros países. Tem a própria equipe lá que tá cuidando da transmissão. Então, cara, envolve muito mais gente do que a gente imagina, né? Então é um evento que mexe com bastante gente, e tem a questão dos horários, compromissos, final de semana. Então, cara, eu acho que mesmo não acontecendo tudo perfeitamente perfeito, né? Até que acharam uma boa solução, certo? É isso aí, gente. Os patrocinadores, né? Alô, Raul e a PP Gallery. Vambora. Pessoal da LD Player também, cara. Yuzu Games, GT Arcade, Tencent e a Fundação Kurumada ali, que tá em japonês, não tá em chinês. Ó, alguém tá em japonês. Alguém já me ajudou aí no chat, tá em japonês. Severo e Saori amanhã. Não deixam. Se vocês não falarem pode, pra GT, cara. Deixar, eu vejo de Saori amanhã. Tem uma peruquinha ali. Rapaz, tem um... Será que eu posso meter a peruquinha agora? Né? Será que vai dar merda? Tem uma peruquinha aqui, rapaz. Será que se dá ruim eu pegar a peruquinha? Eu acho que não, viu, Severo?
A gente tá na hora extra, né? A gente já saiu da etiqueta aqui faz um tempo. Eita. É o Dan Wick e o Severic Toretto? Meu Deus do céu. Será assim? Eu acho que vai, gente, eu acho que vai dar merda se eu botar, acho que vou ser banido. Eu acho que eu boto. Deixa eu ver. Eu só boto se Dan botar. Mas não tem? Vou botar da onde? Tá, eu já tenho meu rabinho de cavalo aqui, pô. Já serve, já. Ó. Tem um rabicó aqui que não aparece, que é o fundo verde aí trava, sei lá o que que é. Eita, mas tá toda embaraçada ela. Pentei ela pra amanhã, Severo. A gente tenta pegar ali a liberação internamente. Amanhã você vem todo bonitinho. É, o Douglas, pergunta lá, Douglas, se eu posso meter. Botar a Pandora. É. Se Douglas falar que pode, ele liberar o bot. Se Douglas perguntar lá, tá aqui, ó. Fala aí, ó. E aí, Dan, agora não dá pra perguntar. Se agora autorizarem. Tá cima, né? É. Eu venho amanhã até de. Eu tenho o da Pandora ali também. Eu tenho o da Pandora e da Saori. Eu posso vir de Pandora ou de Saori. Vamos lá, cara. Um minutinho só, velho. Vambora. É porque, velho, a China é complicada, gente. Às vezes a pessoa pode entender como ofensa. O Renan, espero, ele foi banido da Konami por usar uma pulseira, velho. Olha, entendeu? É. Uma pulseira. É, às vezes. Quando envolve outras culturas, né? A gente tem que tomar bastante cuidado, né? Tipo, acho que a galera do chat, o BR aqui é zoeiro, não vai ter problema. Mas eles aqui vai ser farra, né? Às vezes pode. Na transmissão, né, no nosso canal. No meu canal, no Dan, eu já tinha matado. Ah, com certeza, pô. A gente tava até a blusa aqui, usava música do Ayrton Senna, né? O tema da vitória. Fazia uma volta olímpica aqui, né? Né? Mas quando é canal, ainda mais de empresa grande, tem até assim desenvolvida. É complicado. Tem patrocinador e tudo, é complicado. Patrocinador vendo o negócio, pensa que tá zoando, tá até sendo homofóbico, sei lá, esse negócio assim. É puxado. Vamos lá, pessoal, eles estão aqui nos últimos preparativos, já deu 4 horas aí em cheio, então eles já podem ali entrar na nova sala, né, que foi criada ali pra eles. Vamos lá, pessoal, vai começar 1-0 pro Dante, não se assuste, tá? Fala, puta, que caiu de novo, não é possível, cara, a Argentina tá, né, tá no sabão, pô. Não, primeiro jogo vai ser rapidinho ali, eles vão repetir as formações e a vitória vai ser pro Dante no primeiro jogo, depois ali, jogo normal, grande final aí, Brasil e Argentina, Dante contra Virgo Chaka, beleza? Vamos que vamos, gente. 4 horas, já estão se preparando. E vamos lá. A narração da Bahia. Esse intervalozinho já dei comida pra minha cachorrinha. É isso. Aí o Douglas falou que a batalha já tá iniciando. Filé. Vambora. Não é questão de politicamente correto, não, Banho. Eu tô normal aqui, velho. Eu e o Dan tá fazendo narração comum. Não, Dan? A gente tá normal. Eu não tô segurando nada. Não, de boa, pô. O nome que tá escrito é Masami Kurumada. Ah, então é o nome do brabo, né? Então, entendi. É do pai de todos, né? É. O cara que pegou mulher pra caramba, velho. Epa. O maluco é brabo. Os caras falam que é adotado, mas eu sei que não é, velho. É o Mr. Catra, né? Tá regiando eles lá. Catra do Sanseia. É. Tem 3 filhos em cada casa, né? Das 12 casas. 3 de Ares, 3 de touro. Uxi, é brabo. A pergunta boa, o David ali, ó. Severo ou Dan? Vai ser pro Dan, que eu não sei não. Sabe dizer quanto que já gastou na conta dele? Cara, eu sei dizer em cupom, reais. Viu? Em cupom reais, deve estar aí. Na reais eu não sei, porque aí depende do preço, né, que ele pagou, mas deve ser algo aí acima dos 30 milhões de cupons, tá? Tanto ele quanto o Fachin. Dá mais de R$1 milhão, dá não? Dá. Pior que dá. Eita. É, dá mais do que um Big Brother, né? Caralho. É, uma... Dá mais do que uma fazenda. Pega esse milhão, dá pra gente, né? Meio pra cada. Tá bom. Fazer o quê? Vambora. Oxi, imagina. É comprar até um porquinho pra mim, pô. Comprar um porquinho, Severo? Tô doido com um porquinho. Eu acho bonitinho também, cara. É porque não tem porco, eu falo que eu queria um porco pequenininho, aqueles que não crescem, mas não existe porco que não cresce, véio.
Fala todos que eles ficam grandão. É, fala que tudo cresce, entendeu? Tem uns menorzinhos, mas ainda assim cresce. E às vezes tem comercial, mostra um pequenininho, mas aí a veterinária falou que aquilo ali é filhote. Dá 6 meses e tá com 60 quilos, né? É, eu sou doido pra ter, eu ainda vou ter. Aí eu vou ter um porcão. Certeza que ainda vou ter. Vambora, jogo? Vamos. Ó, aqui, já pessoal, eles já, eles já não colocaram ali o jogo que foi acordado de entregar pro Dante, tá? Então já começa aqui 1-0. E aqui valendo normal, tá, pessoal? Jogo normal. Virgo Chaka, time azul. E o Dante, time vermelho. Vermelhinho. E o Dante com o tapinha, né? Exato. Tapinha com o brabo lá, cara. Adoro ele, cara. Adoro ele. Eu, personagem que saiu, que eu dei sorte. Eu peguei com 50 gemas. 50 invocação, Dan. Pegou com quantas? Peguei com 410. É, também não foi tão ruim, não. 410. Nem mais. Ó, pessoal, eu consegui pedir o print do Alone do Dante. É, ele tá super rápido, tá? Então tá de cálice, lua nova, jade borboleta, desacelerador. E a velocidade adicional dele tá 785. Muita coisa, viu? Aí você. O meu tem 529. Não, 534. O do Dante tem 785. É isso. Ó, interessante que ele desacelerou o Odisseu, hein? Ele marcou ali. É verdade. É verdade. Será que o Odisseu tava passando alguém ali naquele momento? Ele foi no Odisseu. Tá focando o Caim, né? Pra evitar ali os revives. Caim morre, tem jeito. Esse Shura espalha muito. Nossa senhora do céu. Caramba, olha o Afrodite dele, cara. Muito rápido, velho. Vai. Nossa senhora. E não tem Thanatos aqui, né? Então não tem nem o fator do Thanatos desligar o cosmo do Shura. Nossa. Então já perdeu o Caim. Já perdeu o Afrodite. Não dá pra trazer de volta. Será se ele vai no Camus agora ou vai direto no Shun mesmo? Ah, ele tá jogando agora. É, escondeu o Keno. Quer proteger o Keno. Quer deixar o menino não vivo. É, Serafina vai encher ali, mas mesmo assim eu acho que não vai ser... Não, ele pode matar a Serafina, né? Pois é. Mas o segredo do Odisseu não deixa de matar a Serafina, porque pode ter botado o revive. Vai obrigar o Dante a matar o Odisseu primeiro. É, o Dante até usou um véu na Artemis ali, só pra se precaver um pouquinho. É, ele foi no Shun. Foi no Shun. Beleza. Não veio com revive mesmo, não. Não, colocou ricochete e cura. Não veio. Ainda tem jogo, hein? A galera tá acabou já? Não, ainda tem jogo, gente. Ainda tem jogo, essa... Nossa, congela, né? E aí, Dan? Acho que... Olha, quem não conseguiu matar o Alone, mas é o que eu comentei naquela outra partida. O efeito do campo dele fica ativo no campo ainda, então não muda muita coisa. Você acha que ele vai tentar congelar ali pra pegar o Shura e... Ele tem 2 de mana, ele já soltou a onda, então ele... É isso aí, vai tentar travar, não tem jeito. Não travou. Travou a Sasha só. Reverter ela e acabou. Reverte a Serafina, limpa a Sasha, aí pode usar aqui a imunidade à morte agora se quiser, né? Sem problema nenhum. Nem precisa. Você vai matar esse Keno aí. Não sei como é que tá a velocidade, claro, né? Mas se jogar na frente, você vai matar o Keno. Nossa. As marcas do Alone vão se estourando, mesmo com ele ausente da partida, né? O que é muito bizarro. É quebrado isso, né? Não faz sentido. Não, e pode executar e tudo, é muito roubado. É, e não pode se dizer que é bug, porque isso já veio do China, né? Se fosse um bug... É, não teve ajuste.
Mas não faz sentido nenhum, cara, esse jeito, né? Oh, uma segunda onda da Serafina teria que travar muita gente. Não travou ninguém. Não, né? Mas não pode travar porque ela foi revertida. Ah, foi revertida, é verdade. Voltou pro estado inicial, é verdade. É, ele perdeu. O Kenon nem ativou a segunda vida dele, cara. Já executou direto. É, GG. Bom, podia ser só 1-0, né? Mas foi muito barato. E agora? Não deu nem pra anotar a placa do avião. Nossa, rapaz. Nossa, agora é complicado, hein? Okay. É, da situação pro Vigo, complicado, viu? 2-0, plena final do Mundial. Vamos ver se faz pelo menos um que você falou no início do jogo de 3-1, né? Pois é, só que o Dante já passou o time rápido dele. Ah, é um time rápido, mas não é o time mais confiável dele. Ele já passou aquele time que a gente não viu, né? Que foi ali entregue pelo Virgo Chaka, onde ele perdeu o Manigold, o Thanatos e o Aldebaran, né? Aí mas aqui tá... o Dante pode jogar agora com Afrodite, pode jogar com Caim. Thanatos? Não, ainda não. Ainda não trouxe ainda Afrodite, não. Thanatos, Caim. Aliás, o Thanatos sim. Thanatos, Manigold e Aldebaran sim. A primeira partida foi a primeira time do Thanatos. O Dante jogou de Odisseu, Thanatos, Partita, Manigold, Aldebaran e Camus. E aí agora jogou de time de Artemis. Passou Orneiros, passou Serafina, passou Afrodite, passou Defteiro se ele quiser usar, um Deftou. É, pode botar um Defteiro com aquela comp rápida, né? Ó, jogo na tela pra vocês. Dante trouxe... Vamos ver. Okay. Então, se ele confundiu... É uma Saori, não é? É, a tela do Dante lá de lá agora. É uma Saori que tá lá? Parece que é uma Saori, viu? Pra curar ali, né? Saori. É uma Saori. Rapaz. Eita, deu até pra ver os cosmos. Que beleza. Ok, uma Saori, cara. Olha a novidade aí. Totalmente inesperado. Aqui a Saori tá fazendo talvez o papel de cura que o Odisseu fosse fazer, né? Só que como ele já gastou... Eita, mas olha o Virgo Chaka já matando o Caim. É, mas ele matou mais rápido, né? Na partida anterior. Porque agora ele tem que se preocupar com o Caim, mas tem o Afrodite ali junto com a... É verdade. Será que você vai conseguir matar esse Afrodite? Agora então, que é a hora, hein? É o Shura atacando sem Thanatos do outro lado, sem desligar o Cosmo dele, cara. Pode ser que vai, hein? Vamos ver? Tem que ver agora. Não foi na Persephone. Matou a mas não matou o Afro. É, cara, mas não matou Afro o Afrodite. Vai bater muito, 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 muito agora. Nossa, Dan. Nossa, faça sua aposta agora aí, Dan. Vai passar desse turno? Cara, eu queria muito saber quantas rosas tem ali, velho. Deixa eu ver se eu consigo ver aqui na... Eu acho que tem 3 só, velho. Tem 15, velho. 15 rosas? Não. Tem 15 rosas. Acabei de ver no YouTube aqui. São 15 rosas. Caraca, pra mim parece 3, velho. Pois é, né? E o pessoal xingando a gente aí. 15 rosas. São 15 rosas. Caraca, vou tirar até um print. Cara, pra mim parece 3, velho. Olha a diferença, como é que pode isso? E aqui o que foi ruim pro Virgo Chaka é que ele não quis usar o véu, cara. Né, não usou ninguém, né? Acabou, cara. É, eles, ou confiou que ia matar, né? Tipo, ah, vou matar. Mas não matou, não. 15? Só sobra 2. Só sobra 2. Nossa, e vai dar 2 ações ainda. Nossa. É. 3-0, Dante. Não tô vendo luz, não, hein? Vou abaixar um pouco aqui, viu, Severa? Qualquer coisa eu levanto, se der. Lá vem bala. Escondeu a Serafina, mas... Sobra 2. Sobrou 1. Nem sobrou ninguém, GG. Meu
Deus do céu, cara. É, campeão mundial. Rapaz. É o homem. Olha aí, cara. Tem até um cartaz, velho. Champion. Champion. Eita, o champion. Dante. Dan até baixou que o tiro veio aí. Rapaz, quase não levantei, né? Que o joelho ficou, né? O joelho ficou, pô. Caraca, velho. Ainda bem que eu troquei de computador recentemente, cara. Se fosse no PC antigo, eu não tinha tancado, não, velho. Lá tinha caído. Caraca, velho. Rapaz, tá aí, senhores. Dante, grande campeão, cara. Quase fez um torneio perfeito, né? Ele ganhou de 2-1 o primeiro jogo, mas depois foi 2-0 e agora 3-0. Uma hora esperando, Dan, pra gente ver isso aí, o que aconteceu. Ah, cara, olha, faz parte do show, né? É claro que o tempo de espera foi maior do que o tempo de jogo, né? Mas, ó, agradecer aí, né, mais uma vez, cara, o pessoal da HAL e App Gallery e o pessoal da LD Player, né, que apoiaram aí a realização do torneio, né, esse ano. São os grandes aí apoiadores dessa edição 2023, né? Severa, e aí? Só tenho a agradecer e é isso aí, gente. Eu tava apostando no Dante, tava acreditando no Dante, o Dante também, né? Mereceu, eu acho que mereceu muito mesmo. Acho que o Dante é brabo, querendo ou não. Ele já joga o jogo aí desde lá dos primórdios, já ganhou vários Jamiel. Faltava realmente o Mundial, né, no currículo dele. E é isso, gente. E convido vocês também amanhã, né, Dan? Amanhã, lembrando que... Amanhã, pessoal. Amanhã, mesmo horário, tá? A partir ali de 12h40, 12h50, a gente tá por aqui. Amanhã é o torneio do Mestre Tático, amanhã tem Fakir, amanhã tem Dante de novo, né? Será que o Dante vem amanhã relaxado? Será que o Dante amanhã vem pra ganhar tudo, né? Então amanhã tem bastante... Amanhã tem 3 brasileiros, tá? Não é só o Dante não, cara. Tem o Speck, tem também ali o Rick, né? O Camus Neve. Então amanhã tem grande chance de ter uma final brasileira, cara, do torneio tático. Então tem bastante coisa pra ver. Ali amanhã, caso... A gente pode ser cortado aí da transmissão a qualquer momento, né? O pessoal ali já tá matado lá. Pessoal do chat, obrigado pelo respeito ali, até um certo ponto, né? Tem um pessoal que não tem jeito, é assim mesmo, né? Mas a gente não tá aqui pra agradar todo mundo também, não tem jeito. Mas muito obrigado. Ok. E é isso, o pessoal deu o sinal aqui final, pessoal. Então obrigado mais uma vez. Obrigado, Severa, né, pela companhia aí, cara. Um beijão. Tamo junto. E amanhã a gente tá aqui de novo, gente. É nóis. Isso, gente. Daqui a pouco a Tramontina vem e aí vai... Cortar. Não é que eles falam isso, acho que é uns 20 segundos, 30 segundos. É isso. Pessoal, beijo. Desculpa qualquer coisa. O importante é se divertir. Não se esqueçam, é um jogo de celular, tá? Não é a nossa vida, não, tá? Então vai tranquilo, pessoal. Pega leve beijo. Amanhã, viu? Cadê? E amanhã a Severa vem pepecando, viu? A gente vai conseguir liberar isso aí. Beijo, gente. Fica com Deus, cara. Tamo junto. Tô forte. Vambora. We'll be right back.
Thank you.